Muito bom dia, estamos começando mais uma etapa da cobertura da 24ª edição da Surda Olimpíadas, aqui na Deaflympics TV by X-Play. Hoje é o quarto dia de competições e nós estaremos nesta manhã de quinta-feira acompanhando o tênis de mesa por equipes, fase de classificação. Amanhã nós teremos, na sequência desta modalidade, os jogos de quartas de final, semifinal e finais. Nós estaremos nessa cobertura com toda a nossa equipe técnica, a nossa equipe de intérpretes, com o nosso especialista Alexson Picolin, que estará em seguida conosco, e com o repórter Douglas Mondadori, que já vai falar do ginásio cinquentenário em Farroupilha, onde daqui a pouco começam então os jogos na modalidade de tênis de mesa. Douglas, as primeiras informações, bom dia. Bom dia, Vaz. Bom dia a todos que nos assistem. É isso mesmo, já estamos aqui no ginásio cinquentenário em Farroupilha. E as movimentações já começaram, algumas equipes já vieram, já treinaram, algumas equipes estão chegando, por exemplo, a equipe da Índia está chegando agora. O mascote Nino já esteve aqui com o pessoal das escolas que vão acompanhar as partidas do tênis de mesa, né? E nós estamos aqui já aguardando toda a movimentação, aguardando já começar essas partidas por equipes, né? Então vamos aguardar e com mais informações nós já voltamos com vocês aí também, né, Vaz, para passar mais informações para vocês e para todos que nos assistem, Vaz. Ok, Douglas, vamos só informar de que assim, nós estaremos acompanhando os jogos na mesa 1, né? E esse primeiro jogo você pode nos confirmar. Você pode nos confirmar. Isso mesmo, Vaz. É, nós vamos transmitir, vamos acompanhar aqui a mesa 1, né? Que vai ser a partida de chinês Taipei e Áustria. É masculino, né? A modalidade masculina, são 3 atletas de cada país. Eles revezam por 7. É um atleta por cada 7, 3-7. Até 11 pontos, né? Sempre tendo a diferença de 2 pontos, é claro, né? Então, se tiver 10 a 11, tem que fazer o 12º ponto. Então, nós vamos passar as informações da mesa 1 do chinês Taipei e Áustria, Vaz. Ok. Primeira participação do repórter Douglas Mondadori, direto do ginásio cinquentenário em Farroupilha. Em seguida, se soma essa cobertura da Deaflympics TV by X-Play. O nosso especialista, o Alexson Picolin, em seguida ele vai estar conosco também para trazer, né, mais, ilustrar ainda mais essa nossa cobertura, para trazer e elucidar todas as questões referentes ao jogo, as regras, enfim, tudo sobre esse esporte, que é um esporte de muita velocidade, né, de agilidade em pouco espaço. É um esporte realmente muito legal e que nós vamos acompanhar em seguida no tênis de mesa por equipes que está acontecendo no ginásio cinquentenário em Farroupilha. O tênis de mesa é um esporte de raquete que pode ser disputado em equipes, duplas, duplas mistas e individuais. E confirmando aquilo que já o Douglas trouxe, as partidas podem ser disputadas em melhor de 3, 5 ou 7 sets até 11 pontos, sendo que sempre vai haver o vencedor com 2 pontos de diferença. Deixa eu trazer mais informações. A mesa de jogo mede em torno de 1,52 com altura de 76 centímetros na sua superfície, e na parte central da mesa é colocada a rede. A rede tem altura de 15 centímetros com 25 milímetros. Essa altura padrão, as mesas são com medidas universais e essas medidas usadas para os Jogos Olímpicos, Paralímpicos e Surolímpicos. As mesas podem ser de cor azul, verde, preto, cinza, escuro, desde que a mesma tenha a superfície fosca e
a mesa não pode ser uma mesa brilhosa, deve ser fosca para não atrapalhar a visibilidade do jogador. Então procura-se sempre ter, sempre no tênis de mesa, atenuar a questão da claridade, porque a mesma atrapalha o jogador. Nós falamos que o reflexo atrapalha bastante o atleta. Muito bem, nós vamos repassando algumas curiosidades ao longo da nossa cobertura. Em seguida, nós teremos no primeiro jogo por equipe, na fase de qualificação, ou na fase de classificação, a equipe chinesa Taipei contra a Áustria. Thiago. A Áustria é um país que tem tradição, né, no tênis de mesa, o chinês Taipei também, os japoneses, os coreanos, são países que têm tradição no tênis de mesa, e daqui a pouco nós vamos trazer, tem outros também que têm essa tradição neste esporte. Bom, nós estamos com o quarto dia de competições, né? Estamos com essa transmissão na Deaflinks TV by X-Play, nesta manhã de quinta-feira, é a 24ª edição das Sudolimpíadas, e nós vamos então acompanhar o tênis de mesa, que é esporte olímpico, né? Paralímpico, surdo-olímpico, ele é também conhecido popularmente pelo ping-pong, embora tenha algumas diferenças, né? Vamos dizer que no esporte profissional do tênis de mesa, assim, os equipamentos são profissionais, né, nessas competições que a gente há pouco falou, nos Jogos Olímpicos, no Paralímpico e no Sul-Olímpico. Então, tem, por exemplo, a raquete, né? A raquete do tênis de mesa é diferente do ping-pong. É lógico que tu pode usar a raquete, né? Uma raquete para te brincar, para te jogar, sem ser assim estar numa competição ou ser um atleta profissional do tênis de mesa. Mas tem algumas diferenças assim, mas o tênis de mesa é a modalidade olímpica, paralímpica e surdo-olímpica. E as disputas são em duplas mistas e individuais. Aqui em Caxias do Sul, na 24ª edição das Surdo-Olimpíadas, nós teremos então 10 equipes masculinas e 7 equipes femininas. Vamos voltar até o ginásio cinquentenário em Farroupilha. O Douglas Mondador em seguida vai trazer mais informações a respeito da competição que vai iniciar em seguida lá no ginásio cinquentenário em Farroupilha. Em seguida vamos acionar aí o Douglas Mondador com mais informações para esta cobertura da Deaflinpics TV by X-Play no quarto dia de competições. A área de jogo do tênis de mesa deve ser de 14 por 7 nas competições olímpicas e no campeonato mundial, a medida padrão. O jogo é conduzido por um árbitro devidamente cadastrado, devidamente treinado, e o jogo pode ter de 1 a 2 árbitros, o principal do jogo, e um árbitro auxiliar, evitando assim o máximo de erros, minimizando os erros, né? Sempre a questão do trabalho da arbitragem, qualquer modalidade esportiva, sempre surge alguns problemas, alguns erros, algumas polêmicas, às vezes não tem erro, mas tem mais polêmicas. Pois não, o Douglas? Olá, Marcos, as equipes já estão chegando aqui às mesas, né? O público já está salvando, né, com as palmas, todos os atletas que vão participar. E aqui ao nosso lado já chegou também o Alexson, né, o nosso especialista, que pode falar um pouco mais, explicar um pouco mais, né, para nós. Sim. Sobre o esporte, Marcos. Tá certo, valeu, Douglas. Valeu, vamos colocar aqui o nosso especialista na nossa cobertura, o Alexson Picolin. Primeiro, Alexson, bom dia. Realmente é um prazer contar com a tua participação nessa cobertura aqui da Deaflinpics TV by X-Play.
E o que, que você pode nos trazer nessa sua primeira participação a respeito da competição e a respeito desse primeiro jogo entre chinês Taipei e Áustria? Alô, Alexson. Bom dia a todos que nos acompanham nessa transmissão. Dizer que será um jogo de um nível muito bom, pelo que se observou durante os dias de treino e reconhecimento das áreas de jogo. A China, de modo geral, tradicionalmente, a China Taipei é muito forte no tênis de mesa olímpico e no tênis de mesa surdo-olímpico não será diferente. A Austrália também é um país que já tem uma certa tradição nesse esporte. Então esperamos prestigiar um grande jogo com alto nível técnico, com rallies bem disputados para aqueles que estão nos vendo através da transmissão, Marcos. Essa é a expectativa. Ok. Acho que a gente tem um tempinho ainda, Alexson, para ti. A competição é por equipes, é fase de classificação e tal. Mas assim, você pode trazer mais detalhes, né, a respeito do jogo, né? Algumas situações básicas aí do tênis de mesa. Por exemplo, como é que funciona os saques, o Alexson? Sim, Marcos. O saque ele deve ser realizado da parte de fora da mesa, né? Na borda, na extremidade da mesa, né? Não pode ser realizado em cima da mesa. A bola deve ser lançada a uma altura mínima de 16 centímetros. Não pode haver nenhum tipo de obstrução visual do sacador para o recebedor. Então o atleta não pode deixar o braço na frente, ele não pode usar de nenhum artifício que esconda a bolinha em todo o seu trajeto. Uma vez a bolinha arremessada, a mesma está em jogo. Não há no tênis de mesa, como no tênis de quadra, o cancelamento do saque pelo atleta. Somente o árbitro pode interromper o rally uma vez iniciado o lançamento e, por consequência, o rebatimento da bola para o início do ponto. Uhum. E por equipes, esse primeiro jogo chinês, Taipei e Áustria, são duplas, né? São duplas? Isso. Duplas. Vai começar o jogo de duplas e depois os confrontos individuais. Uhum. Então os atletas estão aqui se preparando. Certo. Eu vou verificar como ficou o cruzamento. A princípio seria essa a configuração, duplas e depois os jogos individuais. Claro. Existe a outra configuração que é, inicia dois individuais, depois a dupla e depois mais dois individuais se necessário. Ah, certo. Então a gente vai trazer essa informação ao longo da nossa cobertura. Mas em duplas, os atletas vão se revezando, é isso? Isso. Na dupla, a dinâmica de disputa do ponto, Marcos, é um pouco diferente. Temos, então, o saque que é feito do lado direito da mesa para o lado direito da mesa oposta. A dupla, cada membro da dupla só pode rebater a bola uma vez. Se a dupla rebater a bola seguidamente duas vezes ou mais pelo mesmo atleta, o ponto se dá por encerrado e é uma falta, então perde o ponto. Então teremos realmente, como estava dizendo, Marcos, o sistema internacional da ITTF, onde teremos os jogos individuais primeiro das equipes, depois o jogo de duplas e aí depois mais dois jogos para definir o confronto em melhor de cinco jogos, Marcos. Bom, o atleta, Alexson, ele tem assim a liberdade de, por exemplo, o saque ser num posicionamento da mesa ou tem que ser sempre em diagonal? Boa pergunta, Marcos. Não, nos jogos individuais, o atleta tem a liberdade de sacar da onde ele quiser, desde que seja dentro das regras internacionais. Somente no jogo de duplas é que o saque é cruzado e a recepção é livre. Tá certo. Bom, já temos os atletas da Áustria, o Kremer. Já está valendo? Ainda não, né? O jogo não foi... Já estão na mesa. Sim, Marcos, eles já estão na mesa fazendo os 2 minutos de aquecimento regulamentar, que é usual no tênis de mesa. Após o aquecimento do atleta, quando ele chega na área de jogo para jogar, ele ainda tem mais 2 minutos para fazer um mini aquecimento com o seu oponente. Tá, isso aí já está
já estão na... Essa situação já está na regra, né? Bom, eu já visualizei aqui que o atleta isso, da Áustria perfeito. Que vai iniciar é o Kremer. Daqui a pouco a gente confirma isso, o nome do rapaz, eles... do atleta Yang, não consegui perfeito. Agora, ele virou na imagem, Yang do chinês Taipei, Yang, o atleta Yang Tung. Yang Tung. Certo. Tung. Eles... O atleta da Austrália está de preto e o atleta da China Taipei está de amarelo com detalhes em verde, Marcos. Tá certo. Bom, aí começa assim, assim, a configuração é individual e eles vão se revezando na equipe? Ou é um set para cada um? Joga o atleta... Não. É uma partida inteira para cada atleta. Ah. Uma partida inteira para cada atleta. Ou seja, melhor de sete sets. A equipe acaba esse jogo, reinicia um outro jogo. Isso, a equipe pode ter até quatro. Na verdade, jogam três e pode ter um atleta reserva. Cada equipe tem três jogadores e mais um reserva. Então tá. Então, é um conjunto de três jogos, correto? De até 11 pontos. Não, Marcos. Ah. É assim, ó. Cada jogo vai até em melhor de sete sets. Melhor de sete sets. Certo. Acaba o jogo, sai quem está jogando, no caso aqui, esses dois atletas, e entra um outro confronto. Geralmente, a raquete A contra a raquete B. Perdão, a raquete A contra a raquete Y e a raquete B contra a raquete X. E depois vem o jogo de duplas. E se nenhuma das equipes fecharem melhor de 3, em 3 a 0, faz-se um outro jogo, mais dois jogos para definir o confronto em melhor de 5 jogos. Tá certo. Correto. Então nós vamos... Ficou claro? Claro. Agora a gente vai... E a gente vai trazendo, né? Agora já está valendo o jogo agora, né? É. Já está valendo a pontuação, né? Já está valendo. Tá. 1-1. Correto? 1-1. Exatamente. Tá. Perfeito. O Douglas fica à vontade para trazer também mais informações. Repare que o forehand de direita do australiano é muito bom. Início parelho, né, Alex? 2-2. Isso, exatamente. 2-2. O nível técnico é muito bom. É, né? Um saque pesado, corrido, né? Então dificulta bastante a recepção. O atleta austríaco está de preto, então corrigindo e melhorando a informação, Marcos. Ok. Cinco a dois agora, correto. Terminou o set agora. Acabou o set, o primeiro set. Yang Tung, chinês Taipei, atleta chinês Taipei. Vai ganhando por 5-2. Tem o saque austríaco, o Kremer. Vaz. Oi. Na mesa 2, encerrou o primeiro set do primeiro jogo do confronto Coreia e Hungria. Ucrânia. Perdão. Hungria. Na mesa 2. Mesa 2, o primeiro jogo do confronto já encerrou, o primeiro set, 11-5 para o atleta da Coreia. Okay. Aqui na mesa 1, seguimos o confronto equilibrado, 6-4 para, agora 7-4 para o Yang. Yang Tung, chinês Taipei, contra isso. O austríaco Kremer. O Douglas Mondadori, mais informações... Vaz, aqui na mesa 6 também, onde estava acontecendo Ucrânia e Hungria, já estão no segundo set também. E na mesa 4, onde estava acontecendo Cazaquistão e Índia, também já estão no segundo set. Já finalizaram os primeiros sets essas mesas aí também.
Alexson, considerando a forma de disputa aí, o que é importante, principalmente se tratando aí de um confronto equilibrado, né? De dois atletas que têm qualidade. É, geralmente nos jogos de equipe, o jogo crucial, que a gente costuma falar, é a dupla, né? O jogo de dupla, ele geralmente é determinante, né? Para determinar o vencedor do confronto, né? Mas temos que observar, né? Porque agora o austríaco começa uma pequena reação. Então o Marcos é bem equilibrado mesmo. Alto nível aqui de tênis de mesa em Farroupilha, no Parque Cinquentenário. Nós estamos com o quarto dia de competições nessa cobertura da Deaflympics TV by X-Play. Estamos com o Alexson Picolinho, nosso especialista em tênis de mesa. Estamos com o Douglas Mondadori na reportagem. Toda a nossa equipe técnica mobilizada e, claro, o trabalho também dos intérpretes. Estamos no ginásio Cinquentenário em Farroupilha, onde está acontecendo a modalidade de tênis de mesa hoje, nessa quinta-feira de manhã, por equipes. Alexson, o Douglas, só para a gente confirmar, né? O Douglas até já trouxe no início da nossa cobertura aí, de que se trata de uma, hoje, uma fase que vocês chamam de qualificatória, né? Ou classificatória? Grupos. De grupos, né? É, fase de grupos. Mas é qualificatória, isso, é classificatória para amanhã, é usual, né? Perfeito, isso aí. A gente chama no tênis de mesa de forma usual como fase de grupos. Então, de cada grupo vai sair dois atletas, duas equipes que vão aí para as fases mata-mata, Marcos. Ok, tá certo. Vamos lá, 10-9 para o atleta do chinês Taipei, Yang Tung, contra o austríaco Kremer. Encerrando, isso, ele fecha o primeiro set em 11-9, então um set bem equilibrado. Agora vamos ver vamos observar quais as orientações dos seus técnicos. O chinês provavelmente tentando manter o seu ritmo, impondo o ritmo de jogo, e o austríaco tentando, obviamente, a reação por meio de alguma jogada pré-treinada, pré-estipulada pelo seu treinador, ou por alguma coisa que ele consiga tirar da manga. Um golpe mais forte ou mais leve, um saque mais leve ou mais pesado, uma recepção melhor colocada, Marcos, e assim ele tem chances de empatar o set. Pode falar, Douglas. Vaz, eu estou aqui no outro pavilhão, aqui do pavilhão Cinquentenário, onde só uma mesa, né, tem alguma competição, que é Brasil e Japão feminino, né? A brasileira está perdendo por 9-4 da japonesa, né? Estão no primeiro set e agora a japonesa acaba de fazer seu 10º ponto. E a japonesa encerrou agora, fechou o set. Tá certo. Bom, já vamos para o segundo set entre Yang Tung, chinês Taipei, do chinês Taipei, e o austríaco Kremer. O austríaco já faz o primeiro ponto. Então, Marcos, cada intervalo é de 1 minuto. Após o término do set, os atletas têm 1 minuto de intervalo. E cada atleta tem direito a 1 intervalo por jogo. A qualquer momento, o atleta ou o seu técnico podem solicitar tempo para arbitragem, para que eles possam mudar a estratégia, conversar com seus técnicos, se acalmar ou coisa do gênero. Ok. E aí você vai nos trazendo também para ilustrar, Alexson, são golpes, né? Que na linguagem do tênis é isso, golpes, né? Não é lances, né? É golpes? Isso. É, não, são golpes. A gente fala golpes, né? Ou gesto técnico ou golpe, né? Uhum. Na direita, usualmente chamamos de forehand, né? E na esquerda do atleta, chamamos usualmente de backhand. Lembrando que esse esporte vem do tênis, então algumas expressões são oriundas do tênis de quadra. Então, direita, forehand, esquerda, backhand.
Isso vale tanto para atletas destros quanto para atletas canhotos, Marcos. Certo. O Douglas acompanha junto com você aí também esse jogo do chinês Taipei contra a Áustria. O chinês Taipei, o atleta Yang Tang. Yang Tung. O austríaco Kremer. E o austríaco, nesse segundo set, vai vencendo por 5-2, professor Alexson. É, como eu comentei, né? Ele chegou já forçando bastante os primeiros pontos para tentar levar uma vantagem, né? E agora, novamente, o chinês já tentando uma reação. Muito equilibrado o jogo, um nível técnico muito alto. Vamos ver agora como que o austríaco vai sacar, tentando dificultar a recepção, Marcos. Tá certo. Muito bem, nós estamos no ginásio cinquentenário em Farroupilha, pois não? Como eu falei, Marcos, agora o austríaco fez um excelente ponto com o backhand, usando as costas da raquete, esse lindo golpe. Tem muita técnica esse jogo, é um jogo de velocidade em pouco espaço, né, Alexson? Agilidade, concentração, isso aí, justamente. Né? Noção de espaço, né? Perfeito, Marcos. Excelente leitura. É tido como o xadrez com o movimento, né? O tempo de reação é muito curto, é milésimos de segundo, né? Então o atleta tem que estar muito focado na bolinha para não errar a leitura do tempo e do efeito. Como falei, o austríaco está realmente a fim de virar esse jogo, porque a direita dele está entrando, a esquerda também, golpes muito fortes, com muito efeito. Né, com muito giro na bolinha, muito spin na bolinha, isso dificulta bastante para o chinês de Taipei. Vamos ver qual que vai ser agora o segmento do saque do austríaco, Marcos. Ok, 8-4 para o austríaco Kremer. Errou agora o lance, 8-5. Nós estamos com a Deaf Olympics TV by X-Play, nessa cobertura do quarto dia de competições, a 24ª edição da Surdo Olimpíadas. Momento importante do jogo agora, 9-5, hein? Abriu uma boa diferença para o Alexson. Isso, exatamente. O austríaco está a 2 pontos de fechar o set e empatar o placar nos sets, Marcos. Saque agora do... Uma esquerda poderosa do austríaco. Vai fechar o set, hein? O austríaco vai fechar o set, pode fechar o set agora. Saque entrou. Desceu. Marcos, com um backhand na paralela, com muita velocidade e spin, o chinês não teve reação, porque esperava uma bola cruzada e o austríaco, percebendo isso, conseguiu muito rapidamente mudar o ângulo do golpe e isso fez com que o chinês não tivesse tempo de reação, como podemos observar pela imagem, Marcos. Claro, backhand é quando o atleta utiliza a sua esquerda. Só para a gente, né, ilustrar bem para quem está nos acompanhando e que quer conhecer mais do tênis de mesa. É um esporte fantástico também. E precisa muita concentração, reflexo, posicionamento do corpo também, né, Alex? É, exatamente. Às vezes os atletas, de tanto treinarem, né, Marcos? Treinarem em alto nível, eles vão percebendo as anuâncias, né, do gesto corporal do seu oponente e podem usar isso a seu favor, né? Qualquer um dos dois atletas podem fazer isso, tanto na hora de sacar, na hora de receber, né, no movimento da mão do seu oponente para fazer uma leitura melhor do efeito sobre a bola. Então, o gesto corporal, ele é observado nos atletas de alto rendimento, como é o que estamos vendo aqui, Marcos. Ok, Douglas Mondadori, mais informações aí direto do ginásio cinquentenário em Farroupilha. Douglas. Olá, Vaz. Então, aqui no ginásio tá várias mesas já encerraram o set, né? Na mesa 5, Índia e Cazaquistão feminino estão fazendo uma grande partida, uma partida muito acirrada. Está 10-8 para a atleta de Cazaquistão. E uma particularidade, Marcos, que eu quero também pedir aqui para o Alexson. Percebi que na virada do set, quando encerra o set, os atletas têm um carinho especial com a raquete, né? Existe uma particularidade também, né, com a raquete, né, Alexson? Perfeito, Douglas.
Além do carinho que é peculiar do mesatenista de alto rendimento com o seu material, visto um material com valor agregado significativo, um material nesse nível com alta performance, né? Eles, por regra, devem deixar a mesa exposta sobre a mesa. Perdão. Os atletas, por regra, devem deixar a raquete exposta sobre a mesa. O atleta não pode levar a sua raquete junto à sua equipe. É proibido por regra. Certo. Daqui a pouco eu quero mais detalhes sobre a raquete, tá, Alexson? Mas 3-1 pro austríaco, hein? Kremer fazendo 3-1 no terceiro set. O primeiro set foi do chinês Taipei Yang, 11-9. O segundo foi do austríaco Kremer, 11-5. E agora está 3-2. Encostou, né? Encostou o chinês Taipei Yang. Jogo, isso aí, jogo, Marcos. Os atletas. E muitas alternâncias no jogo, né, Alex? Sim, sim. Ora um está na frente, ora o outro. Isso mostra que o nível técnico é muito parelho, né, Marcos? Porque se um deles fosse muito mais forte, o score sempre seria um score muito disparelho. Por exemplo, sei lá, 5-0, 6-2. Mas quando o nível técnico é relativamente parelho, como é o caso aqui, que podemos observar, ambos são altamente agressivos, né? O austríaco um pouco mais agressivo, não perde a oportunidade de atacar. Agora, no momento, errou o backhand, mas sempre tentando fechar o ponto. E isso é verdade, Marcos. Muitas alternâncias no placar devido ao perfil de jogo de cada um. Agora o austríaco forçou demais, muita força, um movimento muito amplo, pouca técnica. Às vezes o atleta, na ânsia de fechar o ponto, acaba perdendo um pouquinho o controle do gesto técnico, Marcos. O que se notou é que ele subiu um pouco a sua raquete, né? E aí perdeu o controle da potência, olhando, né, para o outro lado da mesa, né? Ó, errou de novo. Exatamente, né? Agora o atleta austríaco, Marcos, e amigos que nos acompanham, o atleta austríaco, percebendo a evolução, né, após 3 erros seguidos, né, erros seus seguidos, achou melhor, junto com o técnico, pedir tempo. Né, como os amigos podem ver, há um cartão branco sobre a mesa, indicando que o atleta austríaco pediu tempo para tentar rever o que ele estava fazendo de errado, né? Se está muito afobado, muito ansioso, ou se a estratégia deve novamente mudar para poder encostar e tentar fechar esse set. O atleta chinês continua com a sua mesma estratégia. Percebe-se também que o chinês usa muito giro na bolinha no seu backhand, uma bola com muita qualidade. Isso dificulta bastante para o austríaco. E aí, quando a bola sobe, ele, na ânsia de fechar o ponto, acaba errando o golpe, Marcos. Alexson, de onde vem o seu amor pelo tênis de mesa, hein, Alexson? Então, Marcos e o pessoal que nos acompanha, foi meio que por acaso. Eu, como todos os brasileiros, em algum momento tive contato com o tênis de mesa, com o ping-pong. Aos 33 anos, eu trabalhando numa empresa aqui da região da Serra, aqui em Caxias do Sul, trabalhando no meu intervalo de almoço, de janta, se eu não me lembro agora, um colega que já jogava tênis de mesa, nós estávamos jogando, eu com uma raquete metálica, uma chapa metálica, brincando com ele, ele com uma raquete já de qualidade, eu fiz um gesto e me fez um elogio. E a partir dali eu fiquei curioso, gostei do elogio, fiquei curioso e comecei atrás. E aí, a cada evento que eu participava, o amor foi crescendo, as conquistas começaram a aparecer. Tive muito apoio da Federação Gaúcha de Tênis de Mesa, muito apoio da Confederação Brasileira de Tênis de Mesa, muito apoio da Prefeitura de Caxias do Sul. E com isso, também com meu sócio, meu amigo Hilton Gardelin, com isso consegui me apaixonar e foi crescendo esse amor. E estou aqui hoje a serviço do Tênis de Mesa, Marcos. Muito bom, Alex. 8-3 para o chinês Saipei. 8-4 agora. 8-4 virou, né? Agora já tem mais um ponto. Isso, o chinês acelerou a bola de backhand e errou, Marcos. Correto. 8-4. 8-4. 8-5. O austríaco encostando. 8-5. Já teve um pouco melhor esse jogo para o Yang, o chinês Taipei. Vamos ver agora. Ó, encostou o austríaco. Mostrando uma reação, hein, Alex?
Perfeito, mais um golpe de velocidade, né? O austríaco, por ter uma envergadura um pouco maior, né? Você percebe que ele é um pouquinho mais forte. Ele trabalha muito com bolas de velocidade, Marcos, tirando o tempo de reação do chinês. Tudo é técnica, né? Qualquer modalidade esportiva, tudo é técnica. Agora, 8-7, hein? É, agora o austríaco faz o que nós chamamos no tênis de mesa de pivô. Fez um pivô de forehand, muito bem executado, abrindo bem o ângulo da bola sobre a mesa, dificultando ao chinês rebater a bola, Marcos. Vamos lá. Saque do austríaco. Errou. Errou o austríaco agora. E o chinês Taipei, Yang. Faz 9-7. Agora tem o saque. Vamos ver. Postou de novo o austríaco. 9-8. Isso, Marcos. O austríaco faz uma recepção pesada, né? Forçou a recepção com muita velocidade e giro para que não tivesse a terceira bola do chinês. Aí. Errou o austríaco. 10-8. 10-8. Pode fechar o terceiro set. O Yang. Chinês Taipei, Yang. Vamos ver. Exatamente. Agora vamos ver qual o saque, Marcos. Vamos ver qual o saque que o austríaco vai executar para tentar ter uma terceira bola de contra-ataque. Como era imaginado, o austríaco optou por um saque corrido, longo, forçando assim uma recepção longa do chinês, que deu a ele a chance de, na terceira bola, impor o ritmo do ponto, Marcos. 10-9. Vamos ver, ele pediu. Não, pediu o tempo. Pediu o tempo. O chinês Taipei, o Yang. 10-9, hein? Esse ponto agora, na retomada dos atletas, vai ser fundamental, hein? Hein, Alex? Porque com 10-9, exatamente, agora é a chance do austríaco empatar e aí vai a 12, correto? Estou correto nessa leitura? Perfeito, perfeito. Aí, Marcos, além disso que tu está falando, uma curiosidade, o chinês, percebendo a reação do austríaco, foi falar com o técnico para ver se o técnico dá a ele alguma dica para que ele possa receber melhor e evitar, assim, o contra-ataque de terceira bola, evitando, assim, o empate do 7. E, Marcos, uma curiosidade. Agora, se caso, por um acaso, o austríaco empatar o 7 em 10-10, sempre que empata em 10-10, obrigatoriamente tornam-se os saques alternados, um saque para cada lado. No início do 7, se os amigos observaram, cada atleta realizava 2 saques. E na soma par dos pontos, alternava-se o sacador. Agora, se o 7 empatar em 10-10, obrigatoriamente cada atleta só pode dar um saque de maneira alternada até abrir 2 pontos de diferença, Marcos. Ok. Em seguida, nós vamos acionar o Douglas Mondadori, que está com o Alexson Picolin no ginásio cinquentenário em Farroupilha. Em seguida, vamos fechar esse jogo aqui, né? Aliás, esse 7. Ó, encostou, empatou, hein, o Alexson? O austríaco empatou o jogo. Exatamente, sacou muito bem, o chinês não recebeu tão bem, e aí o austríaco usou da sua força e aceleração para evitar perder o ponto e empatar o 7, Marcos. Vamos a 12, então. Vamos a 12. Errou o austríaco. 11-10. 11-10. É o terceiro set. Saca o austríaco. Errou. Agora, aquilo que tu falavas antes, Marcos, da tua percepção de nível técnico ser equilibrado, vamos perceber agora. Porque já percebe-se que 11 iguais, então nenhum dos dois vai entregar tão fácil esse set, já que esse set é crucial para o desequilíbrio e equilíbrio da partida, Marcos. Uhum. 11-11, vamos a 13. Perfeito, Marcos. Virou, hein? O austríaco virou o jogo. Virou o 7. O austríaco virou o jogo.
Virou o 7, virou o 7. A gente tá acostumado ainda não fechou, a dizer virar virou o jogo. 7, agora... Hein, Alex? A gente tá acostumado a dizer virou o jogo, virou o 7. Virou o 7, vamos lá. Vamos ver se ele vai fechar o 7 agora. Errou. É, novamente o austríaco. O austríaco tá optando por uma estratégia de jogo com muita velocidade, explosão, força, para justamente evitar que o chinês comece a botar giro na bola. E com isso a margem de erro aumenta, né, Marcos? Um golpe pesado, a margem de erro é maior. O chinês agora usando de... Perfeito. 13-12 para o chinês. O chinês usou agora uma técnica conhecida, a gente brinca no tênis de mesa, que é ritmo e local. Alternou o ritmo e o local onde ele colocou a bola e o austríaco não conseguiu rebater, Marcos. Empatou. 7 empatado, 13-13. Vamos a 15. É o tênis de mesa por equipes na cobertura da Deaflympics TV by X-Play. Nesta manhã de quinta-feira, quarto dia de competições da 24ª edição da Surdo Olimpíadas. Vamos lá, 13-13 no set. Errou o austríaco. Agora, bom, o austríaco tem, agora... tem o saque, né? A seu favor. Tem o saque. Tem o saque. Isso aí, Marcos. O saque é, a gente costuma dizer que é o único momento em que o atleta tem total domínio sobre a situação de jogo, porque ele tem o poder de escolha. O chinês, fechou. Com uma técnica mais refinada, fecha o set e o score do jogo está 2-1 para o chinês. O chinês, ele não usa tanta força quanto o austríaco. O chinês... tem por escolha pessoal usar mais técnica e giro, Marcos. Isso está atrapalhando um pouco o austríaco, porque as bolas do chinês são mais anguladas, né? São abertas, como ele fez agora, deslocou muito o austríaco e ele não conseguiu devolver. Então o chinês, me parece, a primeira impressão que eu tenho aqui, Marcos e amigos que nos acompanham, é que o chinês é mais técnico que o austríaco. O austríaco mais forte, porém o chinês mais técnico. Contigo, Marcos. Ok. O Douglas Mandador e mais informações aí no Ginásio Cinquentenário em Farroupilha. Sete acirrado, né, Marcos? Que baita sete esse do austríaco e do chinês Taipei. Os dois estão muito ofegantes aqui agora, conversando com seus técnicos. E uma coisa que eu reparei antes, né? O chinês estava bem à frente, o austríaco foi indo. A vibração... do banco do austríaco, do banco da Áustria, né? O treinador, os colegas deles vibravam muito a cada ponto que ele fazia. E agora, percebendo que eles conversando com seus técnicos, estão bem ofegantes. Então, é um esporte, sim, que desgasta fisicamente, Marcos. Desgaste físico, não resta a menor dúvida. Nós vamos, Alexson, é o seguinte, vamos ter, então, mais dois sets, né? É 5 sets agora, né? Estamos indo para o quarto set, onde o austríaco pode empatar a partida ou o chinês vai ampliar a sua vantagem. São 7 sets, Marcos. 7 sets. Vai ser uma melhor de 7 sets. Uhum. Cada jogo será uma melhor de 7 sets. Tá certo. 1-0. 1-0 para o austríaco. Empatou agora o chinês Taipei, o Yang. 1-1. Vai pro saque agora o chinês. Dois a um. Impressionante. Agora ficou... Pode falar, Marcos. Não, é impressionante, né? A técnica, a estratégia do saque, né? O Alexson. Exatamente. Um bom sacador tem uma grande vantagem no confronto, porque ele dificulta muito a recepção. Agora os amigos observaram que toda vez que o árbitro auxiliar levantar o braço, ele está indicando nesse caso uma obstrução. Significa que o ponto deve ser parado e retoma-se o início do ponto. Ok. 2 a 1. E para concluir, o saque é estratégico, né? É tática e estratégia, né? 2 a 1. 2-2 agora, empatou o Silvio com o Kremer. 2-2.
Nós estamos acompanhando o tênis de mesa por equipes nessa manhã de quinta-feira, na cobertura da Deaflympics TV by Explain, nessa grande cobertura que conta com o Alexson Piccolin, que é o nosso especialista em tênis de mesa, o repórter Douglas Mondadori e toda a nossa equipe técnica com essa qualidade, né, de imagens, de áudio e também o trabalho dos intérpretes aqui no Media Center, nos pavilhões da Festa da Uva. É a 24ª edição da Surdo Olimpíada sendo contada, detalhe por detalhe, todas as informações pela Deaflympics TV by X-Play. 3-2 para o chinês Taipei diante do austríaco Kramer. 3-2, deu uma parada no jogo agora. Marcos, para que os amigos entendam, o atleta chinês fez uma solicitação para que a organização aqui tente fazer um bloqueio de luz num espaço, numa porta de vidro grande que temos aqui no ginásio, que apesar de tudo que foi feito, há uma área específica ali que, em função do ângulo de visão do atleta, está atrapalhando, segundo o chinês, está lhe atrapalhando para jogar. Então, a organização aqui agora deve fazer um anteparo daquela claridade. Ok? Ok. A claridade em excesso, reflexo em excesso, é inimigo do atleta, né, do bom jogo. Inimiga do bom... Isso, atrapalha o atleta, porque como a bolinha é branca, quando há excesso de claridade, é como se o tempo da bolinha mudasse para o atleta que está jogando, né? Porque a bolinha... Tu perde a percepção de tempo e efeito sobre a bola em função da claridade, por ela ser branca. Então, o pessoal aqui da equipe técnica aqui do nosso ginásio está já providenciando esse fechamento para que a partida possa reiniciar, Marcos. Ok. Fala, Douglas. Aqui no outro pavilhão, Marcos, já onde está acontecendo a disputa entre Brasil e Japão, já estão no terceiro set, está 2-0 já para o Japão. E a jogadora japonesa acabou de fazer seu terceiro ponto agora. Então está 2-0 e nesse terceiro set, 3-0 para o Japão já. Ok, nós vamos agora aproveitar essa parada para mim ir aqui trazendo mais detalhes com o Alexson, que é o nosso especialista em tênis de mesa nessa cobertura da Deaflympics TV by X-Play. Qual é o material que é produzidas raquetes, hein, Alexson? Então, Marcos, a raquete tênis de mesa, ela deve ser composta de 85% de madeira e os outros 15% pode ser de materiais alternativos, conforme as empresas e as indústrias agora do segmento esportivo têm desenvolvido novas tecnologias. Mas a raquete, ela é produzida basicamente de madeira. Existem vários tipos de combinação, né, de prensagem. Então existem raquetes mais lentas, existem raquetes mais rápidas, né, e raquetes que a gente diz que são all-round, raquetes de controle. E além da raquete, é também feita a combinação da borracha, né? Os atletas fazem combinações para poder ter um material que agrade e que atenda a sua necessidade de jogo. Tá certo. Não retomamos ainda o jogo. Está sendo solucionada essa questão do reflexo, né? A claridade em excesso estava prejudicando. Isso foi chamado a atenção por parte do atleta chinês Taipei, o Yang. Nós estamos no quarto set. E no primeiro houve a vitória do chinês Taipei, o Yang, por 11-9 em cima do austríaco. No segundo set, o austríaco venceu por 11-5, o Kramer. E no terceiro set, o Yang venceu o Kramer, o austríaco, por 15-13. E agora nós estamos no quarto set nesta manhã de quinta-feira, onde estamos acompanhando o tênis de mesa no ginásio cinquentenário na cidade de Farroupilha. E essa modalidade hoje por equipes. Então, não sei se ainda não retomamos, né,
o jogo. Viu, Marcos? Oi. E os amigos que nos acompanham, o que acontece agora, que podemos observar, o árbitro geral, juntamente com cada coach e os intérpretes de sinais internacionais, estão explicando e estão tentando achar, então, uma solução, né? Então, na verdade, o que aconteceu não é muito usual. Geralmente, no primeiro set, o atleta costuma já indicar se há algum problema de claridade, algum problema. Na verdade, o chinês, na minha opinião, demorou muito para reclamar, uma vez que ele já havia jogado um set daquele outro lado. E é isso que o técnico austríaco está reclamando. Por que que ele não indicou essa dificuldade antes? Né? Então, agora o nosso árbitro, o senhor Pedro, que é um árbitro internacional, experiente, juntamente com o corpo técnico da CBTM, vão explicar para eles como funciona a regra nesses casos, uma vez que é uma interferência externa, mas que deveria ter sido indicada pelos atletas no início da partida. É isso que o técnico austríaco está reclamando. Então agora foi pedido 5 minutos para que seja feito o fechamento da claridade e que o jogo possa recomeçar. Os atletas devem permanecer em aquecimento, né? Por causa do frio que faz aqui em Farroupilha, para quando voltar o jogo, volta ao normal. Não seria uma estratégia, né, Alex? Não seria uma estratégia do chinês Taipei Yang, né? Acho que foi uma... Marcos, para não ser injusto... Para não ser injusto, eu acredito que não. Talvez o que aconteceu é que, até os que antecederam este, a bola não subiu a uma altura que exigisse dele uma percepção de ângulo da altura da bola, vezes a profundidade, né, do ginásio, e que com isso ele se achou prejudicado em relação à claridade. Acredito que tenha sido isso. Tá certo. Douglas Mondadori, o repórter da Deaflympics TV by X-Play, no ginásio Cinquentenário em Farroupilha. E o ambiente aí, a gente nota muitos alunos. Um ambiente sensacional aí, Douglas. Sim, muito bom o ambiente, Marcos. Mas eu tenho uma informação quente da mesa 1 aqui para dar agora. Acabei conversando aqui com o pessoal da organização. Eles vão parar a partida por 10 minutos em virtude dessa reclamação aí da claridade, do reflexo na mesa, enfim. Então eles vão interromper a partida aqui por 10 minutos. E claro, né, a torcida brasileira aqui, os alunos aqui das escolas de Caxias do Sul, está muito animada aqui com todos. Tem crianças com bandeiras dos outros países. Está muito bonito aqui o ginásio Cinquentenário em Farroupilha, Vaz. As escolas de Caxias e de Farroupilha especialmente, né? É, exatamente. Ok. Aproveitando, Marcos, aproveitando o gancho do Douglas, parabenizar a Secretaria Municipal de Desporto, Cultura e Lazer aqui de Farroupilha, que desde o início dos trabalhos aqui foi muito prestativa, tentando sempre criar o melhor ambiente possível para essa edição dos Jogos das Surdo-Olimpíadas. Temos aqui, inclusive, a presença... Ela está no ginásio observando a secretária de esporte e lazer, que esteve aqui, que vai voltar aqui para acompanhar e ver o que pode ser feito para melhorar ainda mais o atendimento aos atletas e ao público em geral, Marcos. Bom dia. Tá certo. O Alexson, me diga uma coisa. No jogo, tem algum momento, isso vai muito da sensibilidade, da leitura do atleta, mas tem algum momento específico assim que os atletas têm que correr um pouquinho mais de risco, né, tentando um golpe diferente, uma estratégia diferente? Tem esse momento no jogo? Tem. Geralmente, quando o atleta abre uma vantagem significativa e o seu oponente começa uma reação, ele percebe que ele tem que fazer alguma coisa. Se ele consegue, se ele tem esse recurso ao natural, ele vai parar em algum momento, vai respirar e vai executar. Se ele não tem, ou ele não está conseguindo, devido à intensidade do jogo, lembrar ou escolher a melhor jogada, ele vai, se dirige ao técnico, pede tempo e vai. E quando também o atleta está perdendo, né, e quer buscar, ele tem que parar em algum momento, dar uma pensada, respirada e tentar escolher as melhores jogadas. E ele tem que sempre, pode contar com o auxílio, com o apoio do seu técnico,
dentro daquele tempo técnico que ele tem, Marcos. Tá certo, nós estamos com o quarto dia de competições da 24ª edição da Surdo Olimpíadas, aqui na Deaflympics TV by X-Play. Estamos com o Alexson Picolin, que é o nosso especialista em tênis de mesa, hoje por equipes, né, nessa manhã de quinta-feira. O nosso repórter Douglas de Mondadori e também a toda a nossa equipe técnica e equipe também de intérpretes aqui no Media Center, nos pavilhões da Festa da Uva. Por equipes serão 10 equipes masculinas, 7 equipes femininas. E nós estamos acompanhando o jogo, o primeiro jogo na mesa 1, entre o chinês Taipei Yang e o austríaco Kramer. Primeiro set, vitória do chinês Taipei Yang por 11-9. Segundo set, 11-5 para o austríaco Kramer. O terceiro set, o chinês Taipei Yang venceu por 15-3, num set muito equilibrado. E agora o jogo está paralisado no seu quarto set, exatamente para a correção, né? Da correção dessa reivindicação que foi feita pelo atleta chinês Taipei Wuyang, de uma claridade, de um reflexo, e que, para quem está se familiarizando em relação a essa modalidade do tênis de mesa, né? O reflexo, a claridade em excesso, ela atrapalha o atleta de tênis de mesa. Então tem que ser, aí foi parado para solucionar esta situação. O Alexson, você que está no dia a dia dessa modalidade, como é que é a rotina de treinamentos, hein, das equipes, hein? Então, Marcos, normalmente esses atletas passam em média aí de 6 a 4 horas por dia na mesa, né? Aqueles que são atletas que a gente chama profissionais, que só fazem isso, né? Então eles têm geralmente uma rotina de treino pela parte da manhã de umas 3 horas e à tarde mais 3 horas, né? E nesses intervalos eles têm lá consulta com o nutricionista, eles têm o médico, eles têm o fisioterapeuta, né? O fisiologista, enfim. Isso depende muito da estrutura que cada equipe tem no seu país e dispõe no seu país, fisioterapeuta e assim por diante. Então, a gente sabe naturalmente que alguns países e algumas equipes não detêm uma estrutura tão ampla, né? Mas outros sim, outros países com um pouco mais de recurso e estrutura oferecem a esses atletas tudo que há de melhor no segmento esportivo da nossa modalidade. Por isso que a gente vê jogos tão acirrados, golpes tão bonitos, né? Com uma plasticidade muito, muito bonita, né? Admirável até, né? Por isso, Marcos, porque eles são atletas, né, como a gente chama, de alto rendimento. Então, o que seria as Olimpíadas do nosso querido Hugo Calderano, para eles aqui é a Olimpíadas da vida deles. Eles estão aqui dando a vida para tentar serem campeões olímpicos, ou melhor, surdo-olímpicos, Marcos. Tá certo. Seguidinho você retorna conosco aí, Alexson. Fica tranquilo. O Douglas Mondadori pode trazer mais informações nesse momento que está paralisado o jogo entre o chinês Taipei Yang com o austríaco Kramer na mesa 1 do ginásio cinquentenário Farroupilha, em Farroupilha, onde está acontecendo o tênis de mesa por equipes. É o quarto dia de competições. Mais curiosidades, o Douglas, aí do ginásio. Traga mais informações a respeito daquilo que está acontecendo, né? É sempre muito legal o clima nos Jogos Olímpicos, e especialmente agora nas Surdo Olimpíadas, enquanto o austríaco Kramer e o próprio chinês Taipei Yang, os atletas estão no aquecimento, né? Aguardando a solução para a questão do reflexo, da claridade, que foi, assim, vamos lá, entre aspas, denunciado pelo Yang, o chinês Taipei. O que você pode trazer mais informações aí de Farroupilha, Douglas? É isso mesmo, Vaz. O chinês Taipei reclamou sim a claridade, porque tem uma janela grande aqui que pega diretamente na mesa, né? Talvez o sol abriu um pouquinho agora, clareou a mesa ali, ele, enfim, fez a reclamação. Por orientações dos técnicos mesmo, eles não podem parar de aquecer, né? A temperatura um pouco baixa aqui em Farroupilha. O atleta austríaco recebeu um casaco ali do banco de reservas para não esfriar o corpo. E assim, as escolas já estão se retirando, né? Já estamos perto das 11 horas, né? Enfim.
as escolas já estão se retirando aqui dos pavilhões, tá ficando vazio aqui os pavilhões. Muito bacana, algumas partidas já estão encerradas aqui. Estou vendo que na mesa 4, o Cazaquistão e Índia já estão, né, paradas as partidas ali, já encerraram talvez o seu set. E vamos aguardar aqui ao retorno, né, da mesa 1 aqui, né, do chinês Taipei e do austríaco, né? Tá certo. Em seguida vai ser retomado o jogo no seu terceiro, aliás, no seu quarto set. E a vitória é por 3-2 do chinês Taipei. Tá vencendo por 3-2, né? Tá vencendo o austríaco por 3-2 no quarto set. Até agora, 2-1 pro atleta chinês Taipei, o Yang, 2-1. E agora nós estamos com o quarto set paralisado em função dessa correção em relação à claridade, né, o reflexo para os atletas que estão na mesa 1 disputando essa partida. Né? Lembrando que é por equipes agora na manhã de quinta-feira. Amanhã nós teremos então desdobramento indo para as quartas de final, semifinal e também as finais no tênis de mesa. Quem está acompanhando, né, está, imagino que estejam gostando, porque o tênis de mesa é uma modalidade assim muito legal. E eu costumo dizer que qualquer modalidade esportiva bem jogada, ela é atrativa, né? Ela chama a atenção. E o tênis de mesa sendo bem jogado agora com esses dois atletas aí, o Yang, o chinês Taipei, e o austríaco Kremer, assim, confirma isto, né? Confirma esse nosso destaque, né, para a modalidade. Não. Agora eu até fui traído um pouco pela imagem, porque o austríaco, o Kremer, tirou o agasalho, né? Mas ele segue no aquecimento, o chinês Taipei continua também no aquecimento, mas também tirou o agasalho, então isso é um indicativo de que vamos retomar o jogo em seguida. Pois não. Marcos, acredito que sim, porque já tem um pessoal já organizando lá, colocando uns panos pretos nessa janela, que é bem grande, que dá um reflexo aqui na mesa. Então já tem o pessoal em cima ali na estrutura, com todo cuidado, colocando já essa cobertura, né, uns panos pretos nessa janela. Então acredito que a partida vai retornar sim. É, o pessoal já está, vão se posicionar na mesa em seguida. Já tiraram seus agasalhos, estão devidamente aquecidos, até em função desta paralisação, né, dessa parada no jogo, em função desse pequeno problema aí da claridade e reflexo. Eu digo pequeno problema, sou um ponto de vista assim de não querer superdimensionar, mas é uma situação assim relevante, né, no tênis de mesa, a questão da claridade, do reflexo, como o próprio Alexson Picolinho, nosso especialista, já explicou. Nós estamos no quarto dia de competições, né? Daqui a pouco a gente pode até atualizar o quadro de medalhas da 24ª edição e vai... Agora o pessoal vai dar uma aquecida ali, né? Vai dar uma aquecidinha. Exatamente, na mesa, Marcos, na mesa, né? Eu retornei. Ok. Exatamente, Marcos. Agora os atletas fazem mais uns 2 minutinhos de aquecimento, dado a temperatura aqui ter dado uma baixada, né? Realmente aqui o ginásio é grande, então o clima tá para quem gosta de um vinho, Marcos. E aí os atletas com isso precisam fazer um reaquecimento para poder jogar e não se lesionar, né? Porque como é um esporte de alta performance, o risco de lesão também é grande. Então, para evitar de voltar ao jogo direto e se machucarem, a regra permite, como houve uma interrupção externa, permite aos atletas um novo aquecimento de 2 minutos para poder voltar a jogar o seu melhor tênis de mesa, Marcos. Uhum. O Alexson, eu estava falando no início aqui que o tênis de mesa o pessoal chama também de ping-pong. Popularmente ping-pong, né? Tem algumas diferenças, naturalmente, principalmente se tratando de competições olímpicas, onde existem muitos profissionais da modalidade, né? Exatamente, Marcos. É, na verdade, sim. O que acontece? Fora do Brasil, Marcos, e especificamente fora do Rio Grande do Sul, mais especificamente ainda,
não existe essa dificuldade de separação, porque, na verdade, lá para o resto do mundo, né, ping-pong é o table tennis. Né? Então, o que acontece é que aqui no Rio Grande do Sul, em especial, ainda temos a Federação Gaúcha de Ping-Pong, que é outra modalidade. Né? Eu costumo brincar que a única coisa que tem em comum com o ping-pong atualmente é a bolinha. Porque o resto, as regras, o material, a estrutura do jogo, a estrutura da mesa, da rede, é tudo diferente. Né? Então, a dinâmica de treino, a dinâmica de jogo é... Então, o ping-pong no Brasil, especificamente no Rio Grande do Sul, é outro esporte. No mundo, se eu for em qualquer lugar do mundo e falar ping-pong, as pessoas já têm a lembrança, já têm a consciência e se arremetem desse esporte que nós estamos vendo aqui ao vivo, Marcos, que é o table tennis, que é o tênis de mesa, que é o ping-pong na China, por exemplo, se fala ping-pong, mas é o tênis de mesa. Porque a grande conquista desse esporte, Marcos, é ter se tornado um esporte olímpico. Vamos retomar o jogo aqui. Então, temos atletas que vivem só de tênis de mesa, que ganham salário, que são contratados exatamente para jogar profissional. Então, essa é a diferença do tênis de mesa para o ping-pong. O ping-pong é mais lazer, recreação, mas é uma porta de entrada, é um bom caminho para iniciação em escolas, qualquer lugar. Porque o importante, Marcos, além de ser atleta, é ter saúde física e mental. E é para isso que o esporte existe na nossa sociedade, querido. Marcos, um abraço. É verdade, é verdade. Retomado o jogo, hein? Retomado o jogo. E fez mal essa parada, pelo menos aparentemente fez mal essa parada pro chinês da Taipei, porque o austríaco virou o jogo, 4-3. Virou. Exatamente, o austríaco impôs uma bola pesada. Agora errou. 4-4. 4-4. Chinês Taipei Yang e o austríaco Kremer. Empate no quarto. No quarto set, 4-4. Quarto set, 4-4. Errou o chinês. 5-4 austríaco. E Marcos, para ficar bem claro, esse é um jogo de menor de 7 sets. Quem ganhar, fechar 4 sets, ganha o jogo. Então, pode haver aqui um 3-3 e termos aqui um jogo que vá 4-3, por exemplo. Uhum. Então tá. 5-5. Vamos. Saca agora o Yang, chinês Taipei. Sexto ponto no quarto set para o austríaco Kremer. Não entrou bem a recepção do chinês. Vamos lá. Saque. O chinês. Errou de novo o chinês. 7-5. 7-5 o austríaco. Não vai parar. Saque do austríaco. O Marcos, o chinês, ele usa muito efeito sobre a bola. Ele impõe muito giro na bolinha. Perfeito. Que o que dificulta o contra-ataque do austríaco. Então, o chinês, como eu falei antes, reitero, é muito técnico, né? Empatou. Agora na recepção, empatou. O chinês empatou com uma recepção muito boa. Ele angulou a sua raquete o máximo que ele pôde e deu uma recepção que o austríaco não esperava. Com isso, o austríaco acabou furando, né? Como a gente fala no tênis mesmo, ele errou o golpe. 7-7. Errou o austríaco, 8-7. Chinês Taipei Yang. Voltou à frente no placar no quarto set. Nós estamos com o quarto dia de competições da 24ª edição da Surdo Olimpíadas. Tudo aqui na Deaflympics TV by X-Play. 9-7 para o chinês Yang. 9-7. Momento de dar o austríaco começa a se mostrar, Marcos, o austríaco começa a demonstrar uma certa irritação.
porque ele está tentando forçar as suas bolas com velocidade e força e não está conseguindo. Enquanto que o chinês está aplicando uma boa técnica, né? Uma técnica refinada para quebrar um pouco o ritmo do jogo do austríaco e dificultar então esse retorno. Uma coisa que eu queria comentar com os amigos que nos acompanham, Marcos, que dá pra, podemos observar sobre o pessoal que está nos bancos, né? O banco de cada equipe, eles interagem o tempo todo com o jogo, né? Inclusive o técnico da China, Taipei, ele fica fazendo gestos técnicos específicos para que o seu atleta lembre da jogada, da estratégia, do que foi combinado ainda nos treinos, Marcos. Certo. Fechou o set, hein? Fechou o set. O chinês Taipei Yang faz 11-8 no austríaco Kremer. O quarto set, então, vencido pelo chinês. E é o terceiro. Terceiro set vencido por ele. Exatamente, né? Marcos. Oi. Marcos. Oi. Marcos, é importante uma correção aqui. Ah. Dissemos no início da transmissão que seriam partidas em melhor de sete sets. Certo. Mas por se tratar do jogo de equipes, onde temos muitos jogos, muitos confrontos, o regulamento, então, permite que sejam feitos jogos, ou melhor, no regulamento vai ser jogos de melhor de 5 sets. Então, cada jogo será somente com melhor de 5 sets. O chinês fechou esse primeiro jogo da série de 5 jogos. Fechou com 3-1, correto? Podemos resumir? Perfeito, 3-1. 3-1, né? Isso aí. O chinês fecha o primeiro jogo em 3-1, impondo basicamente bolas de efeito, mudando o tempo do jogo, fazendo com que o austríaco, que era mais forte e trabalhava com bastante bola de força e giro, se atrapalhasse. Então, a China tem, Marcos, uma tradição muito forte no tênis de mesa. É um país que a modalidade é muito bem desenvolvida. Então, isso fica claro na mesa. Certo. Então, deixa o Douglas pode trazer aí o resumo dos 4 sets, os placares aí, Douglas, para confirmar essa vitória do chinês Taipei Yang em cima do austríaco Kremer. Traz essa informação, por favor, Douglas. Daqui a pouco, então. Daqui a pouco o Douglas traz essa informação. A respeito dos placares, né? A respeito dos placares. Agora nós vamos, Alexson, pro segundo jogo, né? Na mesa 1, por equipes. Perfeito, Marcos. Perfeito. Isso aí. O segundo jogo da série de melhor de 5 jogos, né? É o Yang. O atleta... Já identifiquei aqui o Yang. Perfeito. Tá ficando bom. Tá ficando bom no chinês. É verdade. Provavelmente... estou observando a escrita aqui, Marcos. Provavelmente o atleta que vai entrar agora pela Áustria, o austríaco, é irmão do primeiro que jogou, se não estiver enganado, porque o sobrenome é idêntico. Então, provavelmente são irmãos, né? É uma situação... Eu acho que até só que tem um Jota ali para diferenciar. Ah, perfeito. Jota Kremer. Só tem Vou botar o Jota, então, Kremer aqui para a gente fazer uma diferenciação. Provavelmente... Né? Perfeito. Provavelmente são irmãos, né? E ambos têm, então, a mesma deficiência, né? E por isso que podem competir nessa competição. Uhum. Então tá. 5 sets, então. Foi confirmado aí pelo Alexson Picolin. 5 sets, né? Na modalidade tênis de mesa, na mesa 1, por equipes. No primeiro jogo... O chinês Taipei Yang venceu o austríaco Kremer por 3-1. Daqui a pouco o Douglas vai fazer um resumo dessa vitória e nós já vamos em seguida começar o segundo jogo. Segundo jogo entre Yang e Jota Kremer. Vou abreviar aqui conforme está ali no fardamento, na camisa, né? Do austríaco. Kremer, L. Kremer, não é Jota? É L. Kremer. L. Kremer. Perfeito, é o Lucas Kremer, Marcos. Lucas Kremer, muito bom. Tá certo. Valeu, Alexson. Lucas Kremer. O pessoal tá só fazendo um aquecimento. Agora aquele aquecimento, os 2 minutos de aquecimento, padrão.
Os dois atletas. Exatamente. É um padrão, né, internacional. Eles têm direito a esse aquecimento. Não importa o clima, tá, Marcos? Esse aquecimento não é em função do clima. Esse aquecimento é uma permissão da regra internacional do tênis de mesa olímpico, paralímpico e surdo olímpico. À medida que vai se desenvolvendo a modalidade, Alexson, surgem curiosidades, né? Eu estou aqui para isso, né? Para elucidar essas e trazer informações sobre essas particularidades. E tem alguma alteração da mesa? Da mesa de jogo? Tem alguma alteração, assim, de competição para competição? Numa competição olímpica, como é a Surdo Olímpica, o Surdo Olimpíadas, a mesa é padrão internacional? O que, que você pode falar a respeito desse tema? As mesas, elas têm as medidas padrão internacional, né? Então, existem mesas que são um pouco mais rápidas, né? Outras são um pouco mais lentas, porque a composição, né, do material, né, do tampo da mesa, sobretudo, determina muito isso, né? A pintura também, mas todas elas seguem um padrão internacional com as medidas oficiais. E a mesa tem que ter um comportamento idêntico nos testes junto à Federação Internacional. Então, as mesas são testadas e aquele modelo de mesa precisa atender algumas regras mínimas, como, por exemplo, a altura em que a bola quica, né, a superfície, a cor da superfície, né, a pintura de acabamento que determina a área de jogo e também a linha central que serve para determinar o saque da dupla. Então, as mesas funcionam assim, Marcos. Certo. E o piso também é um piso especial, né? Isso, perfeito. O piso, né, é um piso Tarraflex, que a gente chama no dia a dia. É um piso especial, como tem no voleibol. É o mesmo piso, né? Então, além dele ser antiderrapante, o que favorece bastante a segurança do atleta e equilíbrio e uma melhor performance, ele é um piso que atenua também um pouco do impacto sobre as articulações do atleta. E dá também a área de jogo, né, Marcos, uma padronização visual que facilita tanto as transmissões quanto a visibilidade da área de jogo para o atleta. Então, no nível internacional, funciona assim. O piso, ele é padrão. Os aparadores que vocês observam, que são pretos, também seguem um padrão. Tudo para tentar criar uma atmosfera de igualdade, que haja igualdade de condições para o desenvolvimento do jogo, Marcos. É o quarto dia de competições na 24ª edição da Surdo Olimpíadas, aqui na Deaflympics TV by X-Play. O austríaco Lucas já optou por uma jogada de força e velocidade, mas errou o golpe do backhand. 1-0, né? 1-0 para o... Exatamente. Agora uma curiosidade, Marcos. Yank. Pois não. O atleta austríaco realizou um saque. Esse saque queimou, né? A gente fala usualmente no tênis de mesa que saque queimou. Ele pegou na rede, passou. Esse saque é inválido. Precisa ser repetido, porque o saque não pode ter nenhum tipo de interrupção externa e nem mesmo da rede para que o jogo fique equilibrado, Marcos. 3-1, hein? 3-1 para o Yang. Chinês Yang contra o Lucas Kremer, austríaco. Quatro, dois para o chinês, 5-2, é o primeiro set do segundo jogo, o chinês Taipei Yang contra o Lucas Kremer, o austríaco. É o tênis de mesa por equipes aqui na nossa cobertura da Deaflympics TV by X-Play na 24ª edição da Surdo Olimpíadas, pois não? Vai, Douglas.
Uma curiosidade aqui, pessoal. Todas as mesas agora estão paradas. A única mesa que está tendo uma competição aqui é a mesa 1, né? Todas as mesas agora estão em algum tempo, estão retornando alguns atletas, acabou sets. E até o momento estamos tentando coletar as informações da súmula, né, das mesas. Então estamos organizando aqui, já vamos vir com essa informação aí para todos, Vaz. Tá certo. A movimentação do repórter Douglas Mondadori no ginásio cinquentenário em Farroupilha. É o tênis de mesa por equipes nessa manhã de quinta-feira aqui no, na nossa cobertura na Deaflinks TV by X-Play na 24ª edição da Surdo Olimpíadas. Estamos com o segundo jogo, o enfrentamento entre chinês Taipei e Áustria. Agora nesse segundo jogo, o chinês Yang contra o Lucas Kremer, o austríaco. Deixa, nós vamos atualizar aí o primeiro set 9-3 para o chinês. É isso, né? 10 agora. É isso. Um jogo relativo, aliás, um set relativamente fácil, né, para o chinês, ou Alexson? Exatamente. O austríaco, ele é muito dependente do seu backhand, golpe de esquerda, né? Tanto que em alguns rallies ele, em vez de usar usualmente a direita, que ele é peculiar, que seria o natural, ele acaba optando pelo backhand. E isso faz com que a bola dele não seja tão potente quanto a bola da direita, né? Que ele poderia estar usando. Aí com isso ele comete muitos erros, né? E favorece ao chinês, que está usando tanto a esquerda quanto a direita de maneira natural. Então, provavelmente agora o austríaco vai tentar equilibrar esse uso dos golpes, tanto de direita quanto de esquerda, para não cometer erros de bolas que ele poderia contra-atacar de direita ao natural, Marcos. É isso aí. Agora teve um, eu acho que foi um pedido de tempo, né? Paralisou o jogo, é um pedido de tempo. Não, Marcos, não? Nesse caso é o tempo. Marcos, claro. Te ajudando. Nesse caso é o tempo regulamentar da partida. A cada final de set está previsto um tempo de 1 minuto regulamentar para os atletas conversarem com os seus. Corretamente. Técnicos. Eu que não visualizei aqui o placar, 11-3, né? 11-3 no primeiro set para o Yank contra o austríaco Lucas Kremer. Eu que não visualizei o placar aqui, tá certo. Eu achava que era pedido de tempo. Um set muito... um set relativamente fácil para o chinês, né? Porque o austríaco muitas vezes abdicou de usar a sua direita para fazer backhand invertido, que a gente fala, né? Fazendo na posição contrária ao natural, e com isso a sua margem de erro foi muito grande. Vamos ver agora como que vai se desenrolar esse segundo set, Marcos. Claro. São 5 sets e no primeiro set deu o chinês Taipei Yang 11-3 o Lucas Kremer, o austríaco. Agora já o chinês já saiu na frente. 2-0. Saque para o austríaco Lucas Kremer. 3-0 para o chinês. Errando muito o austríaco, errando muito. Agora errou o chinês. 3-1, primeiro ponto nesse segundo set do austríaco Lucas Kremer. Não, 4-1. Alexson, eu acho que esse segundo set também vai ser fácil, hein? Para o chinês, hein? Agora, é até difícil falar, né? Mas assim, agora fez o segundo ponto o austríaco, né? 4-2 para o chinês. Mas o que mostra é uma superioridade aí do... Uma superioridade do chinês, né? O Yang. É isso, né, Alex? O chinês sim. E o austríaco tá fazendo uma estratégia de jogo muito inconstante, né? Hora ele está em cima da mesa atacando, hora ele vai para trás defender. Aí com isso o chinês mantém o seu padrão de jogo e leva nítida vantagem, como vimos agora. Um saque bem executado e uma terceira bola melhor ainda, né? O chinês muito seguro de si, ele é
Ele deve ser a raquete 1 da China, né? Ele é a raquete 1 da China, é o mais forte. E aí, com isso, ele impõe seu jogo. 8-2. 8-2 para o chinês Yang, diante do austríaco Lucas Kramer. Vai se aproximando de mais uma vitória no segundo set. E, em consequência, né? A tendência, inclusive, que a gente tenha apenas 3 sets, né, o Alexson? Com 3-0, é isso? É, exatamente, Marcos. Se o chinês fechar esse e o próximo set, teremos um jogo com apenas 3 sets, uma vez que o chinês deve, se seguir ao natural, fechar em 3-0 esse jogo. Tá, 10-2. Acaba de fechar em 11-2. Fechou o segundo set, 11-2. É, 11-2. 11-2 para o chinês, o austríaco tentando encontrar uma forma de neutralizar o índice de acerto do chinês, né? O Yang, ele é um atleta que coloca muita bola na mesa, né? Muito seguro de si nos seus golpes, tanto de esquerda quanto de direita. O austríaco um pouco mais inconstante na sua estratégia de jogo, porque hora ele está sobre a mesa, hora ele afasta. Chamamos isso de um estilo all-round, né? Então está alternando ataques e defesa, mas isso não está ajudando ele a ganhar os pontos. Talvez ele vá ter que agora com o seu técnico achar uma outra forma para tentar empatar a série de sets. Marcos. Mais uma curiosidade para a gente conversar aqui, mais um tema, Alex. Já vai começar em seguida o terceiro set, mas a importância do equilíbrio da equipe. Os atletas terem, claro, considerando uma característica diferente aqui, outra ali, de um atleta, mas assim, no aspecto de equipe, o equilíbrio em termos de qualidade dos atletas, o Alexson. À medida que as equipes vão participando dos eventos internacionais, elas vão computando pontos, né? E isso, na hora de fazer os cruzamentos dos jogos, é levado em consideração. Então, geralmente, a equipe com mais pontos no ranking mundial fica de cabeça de chave 1, aí a segunda mais forte fica de cabeça de chave do grupo 2 e assim sucessivamente conforme o número de grupos. E as demais equipes que detêm menos pontos no ranking, elas vão ser sorteadas num sistema já no mundo do tênis de mesa bastante conhecido, né, que faz o sorteio de maneira ordenada e justa, né, para que todas as equipes tenham lá chances de tentar ganhar, né. Obviamente que algumas equipes são mais fortes porque, como nós falamos antes, tem mais estrutura, mais tempo na mesa. Os atletas, por exemplo, alguns são mais novos e têm menos tempo de experiência internacional. Outros são mais velhos. Então, é como é no futebol, como é no tênis, como é no vôlei, Marcos. O esporte olímpico e surdo olímpico, né, em especial aqui o surdo olímpico, não muda essa característica de nível técnico e equilíbrio nas partidas. Agora, o austríaco realiza um excelente backhand na paralela, surpreendendo o chinês, que nem foi a bola, nem esboçou a reação devido ao tempo de velocidade da bola do austríaco Marcos. Agora o austríaco faz sinal ali pro seu técnico que ele erra o terceiro saque, né, que é a terceira bola que ele erra de maneira indesejada, né? Então, realmente, a minha leitura, Marcos, aqui, sim, pela minha experiência, é que o atleta austríaco poderia usar mais a direita dele, menos a esquerda. Ele trabalha muito o golpe de esquerda e abdica da direita. Como agora ele realizou um excelente pivô, executou um excelente forehand na paralela, tirando o tempo de reação do atleta chinês. 4-4, é o terceiro set. No confronto do chinês Taipei Yang com o austríaco Lucas Kramer. Terceiro set. Nós estamos acompanhando aqui na Deaflympics TV by X-Play. Quarto dia de competições, acompanhando então o tênis de mesa por equipes. 5-5. Esse set está mais equilibrado, hein? Está mais equilibrado. Seis a 5 agora. Passa. 7-5. Não. Empatou o austríaco.
Sim, batou, Marcos. O auxiliar realizou, a gente chama... É, realizou. Fez um golpe de forehand, Marcos, rasante, que pegou na quina da mesa, famosa quininha, né? Tanto que ele faz um gesto de pedido de desculpa pro chinês, porque é uma bola indefensável, né? Jogo equilibrado. Fala, Douglas. É. 7-6. 7-6 para o chinês Yang, diante do Lucas Kremer, o austríaco. Pois não. Fala. Caminhando aqui pelos pavilhões, aqui pelo, no Parque Cinquentenário, aqui em Farroupilha, encontro a secretária aqui de esporte e lazer aqui de Farroupilha, a secretária Luciana, que vai falar um pouco mais sobre esse evento, esse grande evento que está acontecendo aqui em Farroupilha também, né? Não só Caxias do Sul, mas em toda a região, né? O gesto bom técnico dia, secretária. Do austríaco, Marcos, como que é para vocês de Farroupilha amigos receber um evento desse tamanho? Não, qual que é a importância para vocês, para o esporte de Farroupilha, né? Bom dia a todos. É com muito orgulho e satisfação que a gente recebe esses jogos aqui em Farroupilha, no Parque Cinquentenário, nas Castanheiras, o ciclismo. Acho que essa integração com a nossa comunidade vai difundir mais o esporte, trazendo que o esporte, ele traz a integração, ele traz a sociabilidade, ele traz com que a gente possa compartilhar momentos agradáveis juntos e trazendo assim mais saúde para toda a população. Tá certo, então muito obrigado, secretário, um bom dia, né? Uma boa final de manhã e um bom dia para a senhora. Volto com vocês aí, Vaz. Valeu, fechou o set, Alexson. Obrigado, o chinês Yang fechou o set 11-6 e ganhou o jogo. É, fecha então a série aqui de melhor de 5 jogos. Fechou esse set em 11-6, né, 3 sets a 0. Impôs o seu jogo, o austríaco não conseguiu encontrar o seu melhor jogo. E a série de jogos está então agora com o score de 2-0 para a China, Taipei, né? Então, Taipei, perdão. Então, provavelmente agora o jogo da dupla é o jogo que vai determinar se continuamos com esse confronto, Marcos, ou se teremos o fim desse confronto entre China, Taipei e Áustria. Tá certo. Lembrando que as equipes são compostas de 4 atletas, né, Alexson? Ou seja, 4 considerando um reserva. É isso, né? Isso, exatamente. Jogam apenas 3 atletas. Então as equipes elas podem ser compostas por 4 atletas, porque justamente pode acontecer de algum atleta se machucar ou acontecer alguma coisa fora do script, vamos dizer assim. Então as equipes têm por direito um quarto atleta para ficar de reserva. Mas jogam sempre 3 atletas. Então, no sorteio, que é realizado antes do jogo, durante a verificação das raquetes, que é numa outra área, nós chamamos de área de concentração no tênis de mesa, que está atrás do pano da 24ª Surdo Olimpíadas, Marcos, à minha esquerda, aqui lá no fundo, atrás daquele pano, tem uma área de concentração onde os atletas devem apresentar as suas raquetes, onde é feito o sorteio de quem sai sacando, quem sai na mesa, né? E as raquetes, após verificadas todas, estando dentro da regra, os atletas podem se dirigir ao jogo junto com o árbitro que realizou o sorteio. Nesse nível de competição, o atleta não se dirige à área de jogo sozinho. Geralmente, ou ele vai ser acompanhado pelo árbitro, ou os árbitros já estarão na área de jogo para evitar qualquer tipo de interferência na área de jogo. Tá certo. São situações, né, que a gente vai conhecendo, explicando e trazendo aqui, exatamente para difundir ainda mais o conhecimento a respeito do tênis de mesa. Essa modalidade, Alexson, que ela é bem tradicional nos países asiáticos, né? Mas eu acho que a própria Áustria também tem tradição. E me diga, tem algum país que está entrando nessa, evoluindo, vamos dizer assim, nessa modalidade de tênis de mesa? Há vários países, né? O tênis de mesa já agora é um esporte com bem mais visibilidade, né? Ainda tem uma predominância, tem um domínio dos chineses, né? Os países asiáticos, né? Então, de forma resumida, eles foram campeões de uma edição de um mundial e isso fez com que o líder deles na época ficasse encantado com o jogo e determinasse que todas as escolas deveriam desenvolver o tênis de mesa
a nível escolar inicialmente. E, obviamente, pelo número de habitantes que temos lá na China, eles tinham muito material humano para trabalhar, né, Marcos? E com isso, tendo material humano para trabalhar e alguns investimentos consideráveis na modalidade, a China tem se tornado nos últimos anos uma potência quase que imbatível, né? Agora, alguns atletas europeus, o próprio Hugo Calderano já fez história ganhando de alguns atletas chineses, né? Tanto que o nosso Hugo Calderano está no terceiro lugar do ranking mundial. E à medida que a informação vai chegando, Marcos, para todos os países através da internet, os meios de comunicação e tudo mais, muitos atletas vão começar a se interessar pela modalidade, já estão se interessando, e há notoriamente um crescimento, né, no número de participantes e na variedade de países, né? Então, chineses e europeus são, vamos dizer assim, os detentores, né, dos resultados mais expressivos. E agora temos outros países se destacando também na modalidade. Uhum. Há uma renovação no tênis de mesa, por conta até desta evolução ou não? Sim, há. No segmento paralímpico e no segmento surdo-olímpico, a gente percebe que não é tão natural essa renovação quando se trata de idade dos atletas, né? É um processo um pouco mais lento, né? Até que você encontre um material humano que goste de jogar tênis de mesa, que goste de treinar, que goste de rotina, que queira se desenvolver como atleta e cidadão. Então, no mundo dos surdos é um pouco mais difícil, como é no meio paralímpico, né? Já no paralímpico está havendo uma renovação natural, onde atletas jovens que nasceram com deficiências ou adquiriram deficiências estão ganhando espaço para poder jogar tênis de mesa. E no meio olímpico, Marcos, isso é bem curioso, no meio olímpico essa renovação ela é mais visível, porque as seleções, né, de base e a seleção adulta, que é a principal, são compostas por pessoas com uma idade média de 14 até 25 anos, né, e depois os atletas acabam seguindo outros caminhos. Então, essa renovação ela é mais natural no tênis de mesa olímpico, Marcos. Foi claro? Claro, sem dúvida. Eu atiro a bola para ti aí e tu sai jogando, não tem problema. Muito bom, muito bom. É sempre bom trazer essas informações e, né, com o objetivo de ser o mais didático possível, trazendo todas as questões e ampliando os conhecimentos a respeito da modalidade, no caso, tênis de mesa. Muito bem, Pois não? O árbitro agora está orientando o atleta austríaco que o saque dele, a forma de segurar a bolinha e lançar a bolinha estava irregular. Então, a princípio, o árbitro optou por uma orientação, né? Por isso que ele levantou o braço e chamou uma interrupção para poder orientar o atleta austríaco em relação à execução correta do saque no jogo aqui, Marcos. Uhum. 2-1, né? 2-1 para o chinês. Agora dois iguais. Agora o austríaco com uma bola um pouco diferente, uma técnica um pouco diferente da usual, impõe o seu estilo de jogo. Chinês. Se o austríaco não mudar, Marcos, o seu perfil de jogo, ele é o famoso around, o atleta que alterna momentos de ataque com momentos de defesa. E o chinês, naturalmente, mais agressivo, né? Mais ofensivo. Uhum. Eu vou identificar o nome do Marcos. Pois não? Marcos, manda um abraço pro pessoal de Antônio Prado, que está nos prestigiando aí ao vivo. O pessoal de Antônio Prado pediu um salve. Ah, claro, um grande abraço. Muito obrigado pela audiência aí. Muito obrigado por você estar nos acompanhando Nessa manhã de quinta-feira, nessa cobertura da Deaflympics TV by X-Play. Então, um grande abraço a todos. Tem nomes aí, Alexo? Pra gente mandar os abraços? Tem, vamos mandar um grande abraço, um abraço geral. O Cristiano. Cristiano. Um abraço geral pro pessoal de Cristiano. É isso, Cassiano e o Cristiano. Um abraço pro pessoal de Antônio Prado. Então, tá dado o abraço e muito obrigado por estar nos prestigiando nessa manhã de quinta-feira. E só vou ver se a gente. O Douglas, tu confirma o nome do atleta? Não sei se tu tá aí na mesa 1, mas enfim, se tu tiver, para confirmar o nome do atleta austríaco. Tá 8-5 agora pro chinês Taipei.
O nome dos atletas aí. Oi, Vaz, oi, Vaz. Oi. O atleta austríaco é o Erwin Sturmer. Erwin Sturmer. Sturmer. E o atleta de China Taipei é o Tung. Tung. Kuo Tung. Tung. Uhum. Kuo Tung. Kuo Tung. São os atletas que estão agora disputando. Está 10-6 para o atleta de China Taipei. Certo. Nós estamos já com o terceiro set, né? É, no confronto chinês Taipei e Áustria. É, terceiro jogo. Terceiro jogo. Corrigindo, Marcos. Isso, terceiro jogo. E então a configuração do confronto será 3 jogos e na sequência a dupla, se caso houver necessidade. Três jogos nesse confronto chinês Taipei e Áustria. E até aqui o chinês Taipei venceu dois jogos e estamos, sim, no terceiro. Os dois primeiros jogos, perfeito, os dois primeiros jogos foram vencidos pela China Taipei. Agora, se o chinês, como acabou de fazer, fechar esse jogo, a China sai campeã do confronto. Encerrou o primeiro set em 11-9 para o Tung. Erwin Sturmer e o Tung, 11-9 no primeiro set. Foi um set, Alex, até equilibrado, né? Até equilibrado. Se a gente estabelecer uma comparação em relação ao segundo jogo, né? Exatamente, Marcos, exatamente. Boa percepção. O que acontece é que o estilo do jogo do austríaco não é um estilo muito usual para o chinês. O chinês está acostumado com uma bola mais rápida, mais pesada, acelerada. E aí, com isso, o austríaco não sabe bem, não soube bem, vamos dizer assim, empatar e até mesmo virar e fechar o jogo, né? Mas o austríaco vai dar trabalho, porque ele é muito calmo, muito frio, passa muita bola, coloca muita bola na mesa. E aí, se o chinês não tiver frieza e calma para pôr bola na mesa, o austríaco pode surpreender o chinês, Marcos, nesse jogo. Interessante também, né, Alexson, a conduta, a postura dos atletas, né? Não tem muito essa história de cabeça quente, né? Embora seja uma competição mundial. O pessoal, quando acontece assim uma ocorrência no jogo, que não é uma ocorrência normal, o pessoal se desculpa e tal com o adversário, né? Muito interessante essa questão de postura, né? De conduta. O tênis de mesa é um esporte como qualquer outro que pode acontecer de algum atleta ou outro, por uma razão de jogo, se exaltar, ficar chateado, reclamar de alguma coisa, como vimos no início ali do outro jogo, que o atleta reclamou da claridade. Mas, em linhas gerais, é um esporte de muito fair play, né, onde há um respeito muito grande entre as delegações. E uma coisa importante é que a regra não permite para o atleta fazer o que ele quer. Então, chega um certo ponto em que o árbitro dá o cartão vermelho e exclui o atleta do torneio, inclusive, não é nem da partida. Então, se o atleta perder a noção do que é justo e do que não é justo, ele pode ser excluído do jogo. Agora, percebemos que a bolinha está quebrada, né? Devido à potência do golpe, a bolinha quebrou, então deve ser substituída por uma bola nova. E há um empate agora em 2-2 entre o chinês Taipei Tung e o Erwin, o austríaco Erwin. 2-2 agora nesse primeiro, no segundo set, já no segundo set desse terceiro jogo entre chinês Taipei e Áustria no tênis de mesa por equipes nesse quarto dia de competições da 24ª edição da Surdo Olimpíadas, com todos os detalhes na nossa cobertura aqui na Deaflympics TV by X-Play. 3-2 agora para 4-2 para o chinês Taipei. O Tung errou agora, o austríaco. Uma curiosidade, Marcos, uma curiosidade, amigos de casa. O atleta austríaco usa um anteparo para ajudá-lo a segurar a raquete. Provavelmente é atleta com algum tipo de deficiência física, além da audição. E para isso, para que ele possa jogar com mais naturalidade, ele usa um anteparo que ajuda ele a segurar a raquete com mais facilidade. Na verdade, ele usa uma luva na mão de jogo
para que ele tenha mais conforto, né? Então isso é permitido por regra, não tem problema, desde que o artefato usado não interfira no jogo, na dinâmica de jogo. 5-6-3 agora. É, 6-3. É notório também, Marcos, uma dificuldade de movimentação, de deslocamento do atleta austríaco, né? Percebe-se que ele não tem uma boa mobilidade em relação à profundidade da bola. Uhum. Isso é tudo uma questão de treino e... Pode falar, Marcos. Não, eu havia feito essa observação, né? Que é a questão do posicionamento do corpo e os movimentos, né? É muito importante isso, né? Faz parte dos fundamentos, né? Do tênis de mesa. 10-3 agora. Exatamente. Exatamente. Provavelmente vai fechar. Fechou. O que acontece é que o austríaco, por ter menos mobilidade de deslocamento, quando o atleta chinês angula a bola, abre o ângulo do seu golpe, o atleta austríaco não consegue chegar na bola para rebater. Mas isso faz parte, e esse que é, né, Marcos, assim, o grande legado histórico dessa modalidade. O atleta, ele não é excluído, em hipótese alguma, da prática, salvo que não queira. Mas se ele quiser praticar o tênis de mesa, ele pode praticar bem jovem, média idade, já idoso, com deficiência física, com deficiência intelectual. Então, isso é o maior legado dessa modalidade. Muito inclusiva, não há biotipo certo ou errado. O que há é que quem treina mais, quem trabalha mais, tem os melhores resultados, Marcos. E nós temos atletas aí com uma certa idade também, praticando o tênis de mesa, né? Não tem essa de idade também, né? Nas competições olímpicas, existe sim um ranqueamento, né? Um rating. Sim, aí são competições mas oficiais. Mas para a prática, né, da modalidade, uhum, sim. É. É isso. Não, essa é assim como essa, né? Mas na prática, a prática pode ser exercida com qualquer idade, Marcos. Claro. Agora, é claro que quando você vai para uma competição oficial, tem regras, existem ranking e ratings, que são os pontos e as idades que devem ser respeitadas para que haja justamente uma igualdade de condições de jogo, né? Para que o amigo de casa entenda, é muito difícil um atleta veterano 70, com 75 anos, por exemplo, que não tenha tanto tempo de prática, jogar com um atleta de seleção brasileira, por exemplo. Então, o tênis de mesa tem um fator de meritocracia, que é os pontos, que ajuda, então, na igualdade da organização das competições, Marcos. 4-0 para o chinês Taipei, o Tung, contra o Erwin Stürmer. 5-0. Pois não, Douglas? Percebemos agora uma movimentação nas outras 5 mesas, né? São outras equipes, percebemos, tem Polônia feminino que não jogou, né? A única partida que estava acontecendo agora há pouco é aqui da Áustria e chinês Taipei. E agora outras equipes já estão chegando aqui para começar, estão aquecendo, inclusive a equipe brasileira masculino, né? Eles estão aqui na mesa número 4, está 3-3 o primeiro set do primeiro jogo. Então, começaram agora há pouco, já vou pegar as informações de quais são as equipes e todos os resultados. Repórter Douglas Mondadori, no ginásio cinquentenário em Farroupilha, é a nossa equipe com o Alexson Picolin, toda a nossa equipe técnica e de intérpretes aqui no Media Center. É a nossa equipe técnica, né, mostrando essa qualidade de imagens aí para o mundo inteiro. É o trabalho da Deaflympics TV, by X-Play. E agora está 8-3 o terceiro jogo, o terceiro set, digo, do terceiro jogo, do chinês Tung contra o Erwin Stürmer. Vamos lá, 9-3 agora. Acho que o chinês se encaminha para uma vitória tranquila. No primeiro set, 11-9. No segundo set, o Tung venceu por 11-3. E agora está vencendo por 10-4. Acho que o terceiro set também está fechando e vai fechar com facilidade o chinês. Errou agora um erro. Faltou giz no taco aí, o Alexson.
Ele quis fazer um forehand de drive, uma bola de ataque, né? Uhum. Pra tentar fechar o set e acabou batendo na quina da sua raquete e a bola saiu da área de jogo, Marcos. 11 a 5? Deixa eu confirmar aqui. 11 a 5. 11 a 5 fechou. E terminou o jogo, né? 11 a 5. Isso. Agora então esse confronto. China Taipei vencedora e superou então a seleção austríaca com um score de 3 a 0, Marcos. 3 a 0 nos jogos, né? 3 a 0 nos jogos. No conjunto de jogos, né, Alexa? Só para deixar claro. 3 a 0. Está classificado então o chinês Taipei. E agora... Ganhou o primeiro jogo do grupo. Agora vamos ver os próximos confrontos para ver se a China confirma seu favoritismo e ganha outro jogo e assim vai avançando para as séries finais. Uhum. Então tá. Muito bem. Estamos com o tênis de mesa, direto do ginásio cinquentenário em Farroupilha, nessa cobertura da Deaflympics TV by X-Play, na 24ª edição da Surdo Olimpíadas. Acho que pelo jogo, né, pela qualidade de jogo, superioridade do time chinês aí, né, nesses confrontos, né, Alexson? Dá pra gente fazer até um resumo a respeito desses 3-0 aí, não, isso aí, Marcos. Isso. Perfeito. O nível técnico de jogo da China foi superior, né? Então, os atletas austríacos foram valentes, guerreiros, lutaram o máximo, mas, tecnicamente, a China Taipei impôs o seu estilo de jogo, fez aquilo que havia provavelmente treinado antes da partida, Marcos. Bom, como é que funciona a partir de agora, aí na mesa 1, o andamento da competição? Agora, segue-se o que está na programação geral e teremos mais um jogo na sequência, que será o confronto entre China Taipei e Hungria. Mesa 1 estava programado para as 11h30, obviamente que não vai ser de imediato, né, Marcos? Haverá um pequeno intervalo aqui para que as equipes possam se organizar. A princípio é o que está na programação. Qualquer alteração eu te aviso, Marcos. Tá, não, tudo bem. A gente vai atualizando as informações, né? No tênis de mesa. E essa sequência, né? Por equipes no tênis de mesa que está acontecendo no ginásio cinquentenário Farroupilha. Em Farroupilha, na cidade de Farroupilha. A 24ª edição da Surdo Olimpíada está acontecendo aqui em Caxias, na região. E lembrando que a competição era para ser realizada em 2021, mas em função da pandemia foi adiado para 2022, mas ainda é a 24ª edição referente à temporada de 2021. Em função da pandemia, a competição foi então adiada para maio, né? Para esse mês de maio de 2022. E daqui a pouco, nós vamos continuar acompanhando aí o tênis de mesa. E daqui a pouco, a partir das 12h30, tem a edição do nosso Def News, nosso jornal, atualizando todas as informações a respeito da 24ª edição da Surdo Olimpíadas aqui na Deaflympics TV, by X-Play. Douglas Mondadori, mais informações do ginásio cinquentenário em Farroupilha. Vaso brasileiro aqui na mesa 4 está jogando com o jogador do Cazaquistão, o Iskenderov. Está perdendo, acabou de perder o primeiro set, o brasileiro. Aqui na mesa 1 é sim chinês Taipei e a Hungria feminino, que está programado para jogar aqui na mesa 1 a partir das 11h30. Pela qualidade dos atletas, né, que nós vimos, acompanhamos aí. A partida se estendeu um pouco mais, no entanto que nós vimos as outras mesas, todas as partidas terminaram e só a mesa 1 continuou, então, pela qualidade, sim, dos atletas, né, da Áustria e do chinês Taipei. Na mesa 6,
Está ocorrendo agora também um jogo com a seleção brasileira feminina. E nós vamos atualizando-se em todas as partidas, todas as equipes que estão disputando aqui nos pavilhões, né, do cinquentenário em Farroupilha. Marcos? Então, na mesa 1, confirmando, é a chinesa Taipei e Hungria, é isso? Em seguida. Isso mesmo, feminino. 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 Categoria feminino. Alexson, o que nós podemos falar a respeito do tênis de mesa feminino? Chinesa Taipei, Hungria... O que dá para falar a respeito do naipe feminino na modalidade tênis de mesa, hein? Uma correção aqui, Marcos. Oi? Ou o que está no que nos foi disposto em uma correção. O programa? O que foi disposto para nós em relação às tabelas é que a mesma seleção de China Taipei permanece e entra a Hungria. Então agora o próximo jogo da mesa 1 será China Taipei contra a Hungria. Feminino. E no feminino, Marcos, respondendo a ti, aí pelo que está na programação é masculina. Segue masculina. A equipe masculina da China Taipei joga mais um jogo ainda na mesa 1. A rodada obviamente atrasou em função do problema de claridade. Mas é o que está programado. Em relação ao tênis de mesa feminino, também vem se desenvolvendo bem. Temos atletas de vários países que são muito competitivas, muito fortes, com um bom nível técnico. E ainda também temos, no caso do tênis de mesa chinês, a supremacia asiática. Né? Como falamos antes, né, muito material humano para trabalhar, você... em algum momento vai encontrar talentos natos, né? Que aí você fazendo alguns investimentos, você acaba descobrindo, vamos dizer assim, atletas tão talentosos quanto o Hugo Calderano, o Bruno Takahashi e assim por diante. Então, o tênis de mesa feminino vem se desenvolvendo bem no mundo, né? Já faz hoje, assim, jogos muito bonitos de se ver, de prestigiar, com ralis muito técnicos e também, como no caso do masculino, tem o seu ranking internacional. Muito bem, valeu. Alexson Picolinho, nosso especialista em tênis de mesa, aqui na cobertura da Deaflympics TV by X-Play, nesta manhã de quinta-feira, é o quarto dia de competições da 24ª edição da Surdo Olimpíadas. E daqui a pouco tem o Def News trazendo todas as informações atualizadas sobre a competição. A tabela de medalhas, que daqui a pouco a gente pode até trazer aqui na nossa cobertura do tênis de mesa, para tênis de mesa, e que está, né, na grade de transmissão nessa manhã de quinta-feira aqui na Deaflympics TV by X-Play, a relação dos, né, da tabela de medalhas da competição. E até para a gente ir também atualizando. E em seguida tem de novo o primeiro jogo entre chinês Taipei e Hungria masculino na mesa 1 do ginásio cinquentenário Farroupilha. Hoje à tarde tem handball, também tem natação aqui nesta cobertura, nesse trabalho de cobertura da Deaflympics TV by X-Play. Nós estamos com o tênis de mesa lá em Farroupilha, no ginásio cinquentenário. O tênis de mesa aqui realmente, e como tem que ser, né? Como tem que ser, é um esporte bastante inclusivo e acho isso muito importante, muito relevante, há de também se destacar aqui na nossa cobertura. Tênis de mesa, que é uma modalidade que chama atenção, né, pela característica do jogo, pela característica da modalidade. Um jogo em velocidade, com agilidade, né, com gestos técnicos, com estratégias, em pouco espaço, né?
Só para confirmar, qual é a medida de uma mesa padrão das competições olímpicas, o Alexson? Ela deve medir 1,52 por 2,74. 1,52 de largura por 2,74 de comprimento, Marcos. Essas são as dimensões, então, padrão para o tênis de mesa. Muito bem, nós estamos com a Deaflympics TV by X-Play na cobertura da 24ª edição das Surdo Olimpíadas no Ginásio Cinquentenário em Farroupilha. Estamos com o Alexson Picolin, especialista em tênis de mesa. Estamos com o repórter Douglas de Mondadori, que pode, Douglas, né, em seguida trazer mais informações aí do ginásio e, claro, toda a nossa equipe técnica e a equipe de intérpretes aqui no nosso Media Center aqui nos pavilhões da Festa da Uva. Os editores também trabalhando na X-Play TV e já produzindo o jornal, o Def News, a partir das 12 horas e 30 minutos. Vai ser apresentado aqui na nossa cobertura na Deaflympics TV by X-Play. Vamos acionar o repórter Douglas Mondadori, mais informações direto do Ginásio Cinquentenário em Farroupilha. Douglas. Então, Vaz, estou aqui passeando, aqui caminhando entre as mesas. O brasileiro continua jogando, equipe brasileira, mas mais duas equipes estão chegando agora, provavelmente para ocupar a mesa 2, que está vazia. A mesa 1 está chegando. Os atletas do chinês Taipei novamente aqui para a mesa 1. Brasileiros na mesa 4, brasileiro e brasileira na mesa 6. Então nós estamos aqui acompanhando. Vamos ver os resultados, vamos ver como é que está ficando os jogos também das outras mesas, não só, né, das mesas brasileiras, mas de todas as mesas. E principalmente aqui da mesa 1, que tem a nossa cobertura completa, né, a nossa transmissão ao vivo. Valeu Douglas, as equipes da Hungria e também da China Taipei, chinês Taipei, já estão agora em cumprimento. Chama atenção que a Hungria só tem 3 jogadores, né, o Alexson? Exatamente. Não teria o reserva, né, aqui. A Hungria aqui, não teria o reserva, exatamente, tem o que é permitido, que é os 3, né? Então eles têm ali 3 atletas e com isso eles se revezam para fazer os confrontos, tanto de individual quanto de dupla, Marcos. Ok. Também há troca de arbitragem, né? Troca de arbitragem no... Sim, justamente, né? É uma prática, né? É, Marcos, é uma prática, né? Justamente para manter a transparência e tentar fazer com que os árbitros, principalmente os árbitros, né, que estão sob pressão e não podem errar, né, eles têm um tempo de respirar e descansar para um outro jogo, né? E aí, assim, troca-se os árbitros e os que chegam têm condições, né, estão um pouco mais descansados para fazer uma grande atuação. É importante registrar que o corpo de árbitros do Brasil, através da Confederação Brasileira de Tênis de Mesa, tem excelentes profissionais a nível nacional e internacional. E esse evento aqui só foi possível justamente por essa parceria, né, juntamente com a Confederação Brasileira de Tênis de Mesa, que destacou, né, parte do seu corpo de árbitros, coordenadores e assim por diante. E mesários, para que tenhamos um grande evento, Marcos. Ok. Vamos dar uma atualizada aqui na tabela de medalhas. Em primeiro lugar, a Ucrânia com 19 de ouro, 6 de prata e 13 de bronze. Em segundo, os Estados Unidos com 6 de ouro, 2 medalhas de prata, 7 de bronze. Em terceiro, o Japão com 5 de ouro, 4 de prata e 3 de bronze. O Irã em quarto com 4 de ouro, 5 de prata e 6 de bronze. A França é a quinta colocada com 3 de ouro e 3 de bronze. E o Brasil está na 22ª colocação com 3 medalhas de bronze. Atualizando então a tabela, uma passada na tabela de medalhas da 24ª edição da Surdo Olimpíadas. O atleta búlgaro e o atleta chinês Taipei
eles vão para aquele aquecimento padrão, como já ressaltou aqui o Alexson Picolin. E em seguida, já vamos aqui identificar o nome, né, do búlgaro, é o Budavari. Húngaro, Budavari. É um atleta húngaro, Marcos. É? É, ele Budavari. Conhecido como Átila também, né? Podemos chamá-lo de Átila. Átila Budavari. Podemos chamá-lo de Átila para facilitar a nossa comunicação. O atleta Átila é um atleta muito forte. Ele é considerado um dos atletas aí que tem chances de avançar, né, no individual. Então acredito que agora teremos um confronto mais equilibrado em função do ranking de ambos e também em função do nível técnico do húngaro, que, ao que tudo indica, não deve decepcionar a quem está prestigiando esse evento, Marcos. Dá para apontar favorito nesse confronto ou não, Alex? Tem que ver o andamento dos jogos. Ao natural, historicamente, a China se destaca, né? Mas como é uma situação atípica, né? Pode ser que a Hungria surpreenda, né? Já que tem um atleta forte dentro do seu corpo de atletas para essa partida. Então, o importante agora é observarmos o primeiro jogo, para vermos o nível técnico da Hungria, e aí podemos emitir uma opinião mais precisa, Marcos. Tá certo. Muito bem, em seguida vai começar. Chinês Taipei, a Hungria. Nós já identificamos aqui o Átila Budavari, húngaro. Que vai enfrentar em seguida, vamos confirmar o nome também do chinês Taipei, que vai nesse primeiro jogo. Yang também? O Yang. Estou fazendo aquele troca de bolas ali, né? No aquecimento e tal. Para fazer o aquecimento que faz parte do protocolo do início dos jogos, né? O antes dos jogos. Da partida. É isso aí. Quarta. O aquecimento faz parte do protocolo da partida, Marcos. Tá certo. Deaflympics TV by X-Play, quarto dia de competições, 24ª edição das Surdo Olimpíadas. E hoje nós temos vamos ter ainda o handball e vamos ter natação no final da tarde. E vamos também daqui a pouco, a partir das 12h30, nós vamos ter o Deaf News, que é o nosso jornal atualizando todas as informações da Surdo Olimpíadas, a partir das 12h30 aqui nesta programação da Deaflympics TV by X-Play. Em seguida vai começar então um confronto do time chinês Taipei com a Hungria. Pois não? Já começou o confronto, né? Já está 3-1 para o chinês, 4-1 agora para o chinês Taipei, né? Sim. E só para atualizar as partidas e as mesas. Então, chinês Taipei e Hungria aqui na mesa 1, Coreia e Japão na mesa 2, na mesa 3, Ucrânia e Índia, na mesa 4, Cazaquistão e Brasil masculino, e daí na mesa 6 é Polônia e Coreia feminino, na mesa 5, Polônia e Coreia, na mesa 6, Ucrânia e Brasil. E na mesa 7, Japão e Hungria. Lembrando que as mesas 5, 6 e 7 são atletas femininas, né? Então são as mulheres nessas mesas e nas outras mesas aqui, todos atletas masculinos. Muito bem, 6-2, hein? 6-2 para o atleta chinês, o Yang, no húngaro, Átila Budavari. Olha, foi um início muito forte do chinês, hein, Alexson? É, realmente, os chineses têm essa característica, né? Agora teve uma bola de sorte, uma bola de redinha, que a gente chama, teve uma bola de sorte, né? Se desculpou e segue o jogo. Mas realmente os chineses têm uma fluidez no jogo que é impressionante, né? Não importa se é no Olímpico, se é no Paralímpico, se é no Surdo Olímpico, a facilidade com que eles desenvolvem o jogo é impressionante, né? A qualidade do saque agora fez com que o Átila errasse a recepção, né? Então, olha só. Olha a plástica do movimento do chinês, né? Fez um movimento muito tranquilo, com muita técnica, muito giro. E forçou o Átila ao erro. 9-4
para o chinês Yang. 9 a 5 agora. O Atila, húngaro, faz o quinto ponto. Estamos no segundo set. Aliás, no primeiro set. E vai dando o chinês Yang diante do Atila. 10 a 5 para fechar o primeiro set. Errou. 10 a 6. 10 a 6. Sexto ponto do Atila Budavari, o húngaro. Agora o Yang. Fecha o jogo, fecha o set 11 a 6, Alexson. Exatamente, o atleta Yang, semblante muito tranquilo, né? Percebe-se que ele conhece bem o seu potencial, sabe exatamente o que ele consegue fazer. E o atleta húngaro, me parece que ainda não encontrou o seu jogo, o seu tempo de bola. Então, provavelmente agora, no próximo set, vai tentar fazer algo que neutralize um pouco essa frieza, essa facilidade de jogar do chinês. Mas realmente vai ter que jogar, porque se jogar nesse nível, como o chinês, não vai conseguir levar o jogo, Marcos. Pois é, você tinha até destacado, né, o Atila, mas não sei se ele foi surpreendido ou não pela qualidade do Yang, não sei o que aconteceu, mas o fato é que o Yang colocou um ritmo técnico e um ritmo de jogo muito bom, né, e conseguiu vencer o primeiro set bem, né. Exatamente, né? O chinês impôs seu jogo, muita técnica, algumas bolas que surpreenderam o húngaro. E agora é o húngaro tentar impor seu jogo, porque se ele deixar o chinês jogar à vontade, ele não vai conseguir empatar e até, quem sabe, virar esse jogo, Marcos. Vamos para o segundo set. Segundo set, 1 a 0 para o chinês Yang. 1 a 1. Bola colocada. Canto da mesa, praticamente. 2 a 1 pro Yang. O árbitro, Marcos. Oi. Novamente o árbitro indica o atleta da Hungria, da húngaro. Não, perdão, novamente não. Ele indicou para o atleta Atila que o saque está irregular. A bola não pode ficar presa na mão do atleta. Ele deve arremessar a bola numa altura igual ou superior a 16 centímetros da sua mão, para que o saque seja validado. Se o erro persistir, provavelmente o árbitro vai orientar, e se o erro persistir, o atleta perde o ponto. 4 a 2 para o húngaro Atila. 4 a 2. Me parece que o húngaro mudou um pouco a sua estratégia, Alexson. 5 a 2 agora. É, exatamente. Agora ele já entendeu um pouco melhor. Exatamente. Como ele já entendeu um pouco melhor a dinâmica de jogo do chinês, ele vai tentar impor ou pela técnica, ou pela força, né? Ou pela estratégia, ou a tática, bolas que surpreendam o chinês e com isso ele leva vantagem. Como está nesse set agora, podemos ver que está 2-6, com ampla vantagem do húngaro. É notório que o húngaro mudou a sua tática, está fazendo uma bola mais técnica, tentando não errar da mesa para poder manter a sua vantagem, Marcos. Ok. Sequência de jogo. Um lindo golpe do chinês agora. Fez um pivô na paralela de forehand, colocando uma bola rápida com giro, impedindo o contra-ataque do húngaro. 7 a 3, 8 a 3 agora para o húngaro Atila. Agora 8-4, o húngaro, percebendo que tem uma certa vantagem, né, no set, resolveu fazer uma bola winner para tentar manter ainda mais ampla a sua vantagem. Ou melhor, ampliar a sua vantagem. Agora foi surpreendido por uma bola rápida, arrasante, e cometeu erro. 8-5 no placar. O húngaro Atila vai vencendo, 8-5 no segundo set. Estamos com o chinês China Taipei e Hungria nesse confronto do tênis de mesa por equipes. O primeiro set foi vencido pelo chinês Yang por 11 a 6.
Agora está 8-6. 8-6. 8-7. Encosta. Alexson, o chinês encosta no placar. Exatamente. Com uma bola técnica muito bonita, né? Um forehand diagonal bem angulado, pegando na linha branca da mesa, na extremidade direita da mesa, sem chance de defesa para o húngaro. Empatou agora, 8-8. 9-8, virou o jogo. É isso. O chinês Yang. Chinês Taipei. Exatamente, Yang. Marcos. O húngaro. Exatamente. O húngaro me parece um pouco perdido em relação ao que ele consegue fazer e com relação àquilo que ele consegue prever do chinês. Então, a expressão ritmo local por parte do chinês é muito bem usada. Como podemos ver agora, ele faz um golpe curto, porém bem angulado, colocando a bola na junção das linhas no canto direito da mesa, sem chance de defesa para o húngaro. Chinês realmente muito técnico e muito tranquilo, Marcos. Muito bem, 11-8, Yang, 2-0 no jogo, 2-7-0 para o chinês Taipei Yang, agora no segundo set, 11-8, no primeiro, 11-6. O húngaro, o Attila, até mostrou que poderia fazer um set diferente, até mudou a estratégia, em alguns momentos só permitiu a virada do chinês e acabou perdendo também o segundo set. Vai ter que jogar muito agora e vai ter que jogar tudo nesse terceiro set aí, porque senão vai perder o jogo, né, Alexson? Exatamente, Marcos, exatamente. Agora o húngaro impõe o seu estilo de jogo e vai ampliando a vantagem para tentar fechar o set, né? Ou ele vai ser derrotado por 3-0. Vamos ver como que vai ser a estratégia adotada pelo húngaro. Muito bem, estamos com a cobertura na Deaflympics TV by X-Play do tênis de mesa por equipes nessa manhã de quinta-feira, direto do Ginásio Cinquentenário em Farroupilha, a 24ª edição da Surdo Olimpíadas. 1-0, 2-0 agora no terceiro set para o chinês Taipei Yang. Sobre o húngaro Attila Budavari, o Attila. 2-0 para o chinês, 2-1 agora. Húngaro. 2-1. Húngaro. Húngaro, Marcos, usou uma bola. Exatamente, usou uma bola cruzada no corpo do seu adversário, tirando o tempo de reação do adversário, com isso levou o ponto. É perceptível que o húngaro é muito técnico, muito talentoso, muito bom jogador. Apenas não está tendo um bom dia de jogo. Isso acontece no alto rendimento, em como todo esporte, às vezes o que você tem domínio, não flui e acaba que o seu oponente se impõe, que é o que estamos vendo agora através do estilo de jogo do chinês, que comete poucos erros, e isso coloca ele sempre em vantagem sobre o húngaro. 3-2, empatou novamente o Attila, o húngaro empatou 3-3, é o terceiro set do confronto chinês Taipei e Hungria. O chinês Yang tem agora o saque. 4-3, passou na frente o Attila, o húngaro. Saque do chinês. 5-3, Attila. O golpe do chinês, perfeito. O golpe do chinês de pivô cruzado não deu certo, com isso ele perdeu o ponto. Agora ele, como se fala no dia a dia, comeu o saque, como a gente diz, né? Não soube fazer a leitura do efeito imposto pelo húngaro e aí acabou errando a recepção e perdeu. Ponto. Agora, surpreendentemente, o húngaro devolve o ponto após um erro de saque, que não é muito comum nesse nível técnico. 6-5. 6-5. Para o Attila, o húngaro. Yang encostou. 6-5. Esse set está assim, até com algumas variáveis, né, em termos de placar. Vamos ver, tem o saque agora o chinês. A mesa 2, Marcos, com um jogo muito bom da Coreia contra o Japão, né? Um confronto asiático de um alto nível técnico, né? Bolas rápidas, com muito spin, muito efeito, muita estratégia e tática. Então, um jogo bonito de se ver, né? Agora, esse jogo,
que estava em andamento foi vencido, ou melhor, esse jogo foi vencido pelo coreano. Então, temos tendo aqui jogos espetaculares, Marcos. Bom nível do tênis de mesa por equipes nessa manhã de quinta-feira, lá no Ginásio Cinquentenário, em Farroupilha. ...8-6 para o húngaro Attila. 8-7. Ele errou o backhand agora. 8-7. Lançou na rede, saiu, né? 8-8. O outro set foi mais ou menos assim também. O chinês empatou e virou, né? Vamos ver agora. 8-8. Exatamente. Ó, virou. Agora o chinês adota uma estratégia... Excelente, virou. Excelente leitura, Marcos. Agora o atleta chinês começou a impor o seu jogo, acelerando, para justamente evitar que o húngaro imponha o jogo. Foi para uma bola mais técnica, não se preparou bem para a bola com efeito e errou o tempo da bola, Marcos. 9 a empate 9. Em 9 a 9. Uhum. Muito bem. 10 a 9 para o chinês Yang. Pode fechar o jogo agora. O set e o jogo. Fazendo 3-0. Vamos ver. Ganhou. É o que acaba acontecendo. O húngaro comete dois erros não forçados. Né? Não conseguiu neutralizar o spin que a bola veio e acabou perdendo o ponto. Mas é do jogo. Faz parte. Acredito que o Attila não se encontrou exatamente nesse jogo. Provavelmente no próximo jogo, se houver, estará mais ambientado ao confronto. Tá certo. 3-0. China Taipei com Yang. Fez 3-0 no húngaro Attila Budavari. Foi o primeiro jogo, então, desse confronto. Com o primeiro set, Yang 11-6. No segundo set, Yang 11-8 no húngaro Attila. No terceiro set, Yang 11-9 no Attila. 3-0 no jogo. Nós vamos dar uma parada agora. Vem aí na sequência da programação o Daffy News, o nosso jornal, atualizando as informações da 24ª Sul Olimpíadas. E nós voltamos na sequência com a programação da Deaf Olympics TV by X-Play na cobertura desse quarto dia de competições. Por enquanto, quero agradecer ao nosso especialista Alexson Picolin, ao repórter Douglas Mondadori e toda a nossa equipe técnica e equipe de intérpretes que estão aqui no Media Center, o Alexson e o Douglas Mondadori com a nossa equipe técnica no Ginásio Cinquentenário em Farroupilha, é claro, a nossa equipe técnica também aqui no Media Center. Nós estamos na cobertura do tênis de mesa. E depois do jornal, a gente volta para atualizar mais informações, então, do tênis de mesa, nessa sequência de cobertura da 24ª edição Surdo Olimpíadas. Continue conosco. Por enquanto, muito obrigado pela sua audiência. Um abraço.